Bom dia a todos, todos os servidores, colaboradores da ANEL, os aqui presentes, aqueles que nos acompanham pela internet, sejam todos muito bem-vindos a essa reunião pública da diretoria da ANEL. Cumprimentos, diretores, Ricardo, diretor Efraim, diretor Giacomo e Elvio. Saúdo nosso é, subprocurador-geral, Eduardo Estevão e nosso secretário-geral, Ricardo Marques. Temos hoje quórum de cinco diretores, Estamos, portanto, aptos a deliberar. Assim, declarou aberta essa sessão da 25ª Reunião Pública Ordinária da Diretoria de 2022. Inicialmente, a presidência comunica que quinta-feira, dia 14 de setembro, às 9 horas, a ANEL realizará presencialmente, no Colégio Cataguases, em Cataguases, Minas Gerais, a audiência pública número 10 de 2022, que busca obter subsídios para aprimorar Aprimorar a proposta da Energisa com vista ao agrupamento de áreas de concessão atendidas pela Energisa Minas Gerais Distribuidora de Energia, (MG) e Energisa Nova Friburgo Distribuidora de Energia, ENF, sujeitas a controle acionário comum nos termos da resolução normativa 1003 de 2022. Na sexta-feira, dia 15 do sete, encerra-se o prazo de contribuições para a consulta pública número 25 de 2022, que busca obter subsídios para aprimorar a proposta da Energisa com vistas ao agrupamento das áreas de concessão atendidas pela EMG e a ENF. É, Segunda-feira, dia 18 do setembro, encerra-se o prazo de contribuições para a consulta pública número 31 de 2022, que busca obter subsídios sobre a proposta de regulamentação dos artigos 21 e 24 da Lei 14.300 de 2022, que tratam da sobrecontratação involuntária e da venda de excedentes decorrentes do regime de microgeração e minigeração distribuídas. Bom, feitos os informes do dia, é, vamos deliberar a ata da 24ª Reunião Pública Ordinária da Diretoria de 2022, realizada em 5 de julho de 2022. Se todos concordam com os termos da ata, por favor, permaneçam como estão. Bom, assim, declaro aprovada a ata da 24ª Reunião Pública Ordinária da Diretoria de 2022. É, Bom, agora solicito ao secretário-geral que enuncie os processos com pedidos de preferência, os de sustentação oral e a ordem de julgamento definida por esta presidência. Bom dia a todos. Informamos que a pauta da 25ª Reunião Pública Ordinária foi publicada com 51 itens. A deliberação em bloco será dos itens 26 a 51. Foram retirados de pauta os itens 11, 25, 27 e... 29 e 33. A pedido de sustentação oral para os itens 8, 14, 21, 23, 26 e 28. A pedido de preferência para os itens 9, 14, 23 e 24. Informamos que os votos e atos dos processos do bloco estão disponíveis no site da Anel desde a quinta-feira passada. Os processos serão deliberados na seguinte ordem: Primeiro bloco dos itens 26 a 51, exceto os itens 26 e 28 que foram destacados do bloco. E os itens 27, 29 e 33 que foram retirar, retirados. Depois, já na ordem de preferência, item 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 23, 21. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 24, 26 e 28. É o que tínhamos a informar, senhora diretora, senhores diretores e a todos que estão nos assistindo. Muito obrigada, doutor Ricardo. Agora submeto aos senhores diretores os itens remanescentes do bloco para julgamento. É, eu aprovo os itens remanescentes do bloco. Eu também aprovo os itens remanescentes do bloco. Eu aprovo o bloco. Senhores diretores, eu aprovo o bloco. Também aprovo o bloco e proclamo que esta diretoria colegiada, por unanimidade, decidiu pela aprovação dos itens remanescentes do bloco da 25a reunião pública ordinária da diretoria de 2022. Por favor, secretário-geral, é, enuncie o primeiro item para julgamento. É, a todos que estão assistindo, senhores diretores, senhora diretora, é, senhor procurador, informamos que deliberaremos em conjunto dos itens 1 a 14, né, terá uma apresentação única. O primeiro voto será lido pelo doutor Elvio, que é o item 1, processo 48.500.00.60.17.2022, traço 80. Assunto. Revisão tarifária extraordinária de 2022 da Companhia Energética de Pernambuco, CELP, em função da lei número 14.385-2022. Diretor, relator, Elvio Neves Guerra. É, doutor Ricardo, me permita interromper, doutora Elvio. É, dos processos que, da, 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 da é, revisão tarifária extraordinária. Eu vou solicitar a retirada do processo número 7, item 7, do, do, da revisão, que é energiza Mato Grosso do Sul. A gente verificou que os créditos deles não estão habilitados ainda na Receita Federal. Então, a gente entende que perde um pouco o objeto. Foi nos informado que nos próximos dias estarão sendo habilitados na Receita Federal. A gente vai trazer o processo de volta com a, após ter a habilitação dos créditos. Bom, perfeito. Também em função do comentário do, doutor, do diretor Ricardo. Eu também tenho um caso similar, que é da distribuidora Energisa Mato Grosso, né, o item 8 da pauta. Então, em função do que ele colocou, que é a argumentação mesmo, então, assim que tiver é, as informações disponíveis, a, o processo retorna para a pauta, né, para processamento da, da SRT. E, de forma assim, um pouco parecida, também eu solicito a retirada de pauta do item 10, que é a RTE da Equatorial Lagoas, porque foi deferida pela justiça liminar para suspender essas as compensações pela distribuidora. Então, assim que eventualmente tiver algum encaminhamento da decisão judicial, o processo retorna para a pauta para ter uma melhor efetividade, também. Tá bem? bem é, antes de ler aqui então meu meu voto no caso da Neoenergia Pernambuco, também quero fazer aqui a observação, embora tenha sido Anunciado aqui os itens retirados de pauta pela Secretaria-Geral, é, mas quando foi feita a leitura de quais itens seriam deliberados, se falou em, de 1 a 14, e o item 11, acho que é o 11, saiu da pauta também, né? então no, é, é do, de 1 a 14, exceto os que foram retirados de pauta, só para enfatizar esse ponto. A Companhia Energética de Pernambuco, Neoenergia Pernambuco, é concessionária de serviço público de distribuição de energia elétrica, sediada na cidade de Recife, no estado de Pernambuco, e atende aproximadamente 3,9 milhões de unidades consumidoras, cujo consumo de energia elétrica representa atualmente faturamento anual da ordem de 6,6 bilhões de reais. Em 26 de abril de 2022, na 14ª reunião pública ordinária, a Neo Energia Pernambuco teve seu reajuste tarifário anual de 2022, aprovado pela diretoria da ANEL. De acordo com a resolução homologatória 3032 de 2022, o efeito médio percebido pelo consumidor foi de 18,98%. Em 7 de junho de 2022, o projeto de lei 1280 de 2022, que altera a lei 9427 de 1996, a Lei de Criação da ANEL, para disciplinar a evolução de valores e tributos recolhidos a maior pelas prestadoras do Serviço Público de Distribuição de Energia, foi aprovado pela Câmara dos Deputados, encaminhado à sanção presidencial, o que já foi também é, realizado e a lei já foi sancionada. Em 8 de junho de 2022, por ofício circular número 170, da Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira, a SFF, encaminhou solicitação de atualização de informações sobre os créditos tributários decorrentes de processos judiciais que versam sobre a exclusão do ICMS da base de cálculo do PIS-COFINS, PIS-PASEP, para todas as concessionárias distribuidoras de energia que já haviam passado pelo processo tarifário ao longo de 2022. Em 15 de junho de 2022, por meio da correspondência número 17, a Neoenergia Pernambuco encaminhou as informações solicitadas. Em 27 de junho de 2022, o projeto de lei número 1280 foi sancionado, como eu disse antes, de modo que no dia seguinte, a lei 14.385 foi publicada no Diário Oficial da União. Em 4 de julho de 2022, na 26a. Sessão de sorteio público ordinário de 2022, o processo foi distribuído para minha relatoria. Em 8 de julho de 2022, por meio da nota técnica número 110, a, em conjunto nas, das superintendências de gestão tarifária e de é, fiscalização econômica e financeira, a, foi apresentada a análise e o resultado da revisão tarifária extraordinária da Neoenergia Pernambuco a vigorar a partir de 13 de julho de 2022, calculado em conformidade com o disposto na lei 14.385. É o relatório. Procuradoria. Bom dia, senhores diretores, senhora diretora-geral. É, os processos de 1 a 14 é, tratam de assuntos semelhantes. Né? Já, alguns aqui até já foram retirados de pauta. Mas eles tratam de revisão tarifária extraordinária com o objetivo né, de destinar integralmente os valores objeto de repetição de indébito uh, das distribuidoras relacionadas a ações transitadas em julgado que discutiam a exclusão do ICMS da base de de PIS e COFINS. Como já até mencionado no relatório, é, a Lei 9427 foi alterada pela Lei 14385, e, essa, e a Lei 13, 14385 já deixou bem definidas algumas, discuss, algumas questões que estavam sendo discutidas aqui no âmbito dessa casa, especialmente sobre uh, se era ou não devido a destinação integral desses créditos para, para o proveito dos consumidores. E isso já foi uh, decidido pela lei. A lei fala, literalmente, que uh, esses créditos devem ser destinados integralmente uh, em prol da mocidade tarifária. E também, uh, de uma forma ali, uh, que nós entendemos uh, também, disposta na lei, que a forma de devolução desses, desses créditos, né, que são de titularidade dos consumidores, vai ser por meio do cálculo tarifário, e não por uma a devolução ali individualizada por CPF. Então, essas duas questões elas já foram definidas pela, pela Lei 14.385, segunda avaliação que a Procuradoria faz. Bom, é, em relação a esse processo, há uma, há uma discussão em relação... É, isso foi uma preocupação que foi levantada pela CGT a partir de provocação de alguma distribuidora sobre a necessidade de instauração de consulta pública prévia a, a essa deliberação, tendo em vista que supostamente isso seria um, um processo decisório que afeta direito dos agentes econômicos. Mas a leitura que a Procuradoria faz desse, desse dispositivo é uma leitura teleológica, ou seja, é, a abertura de consulta pública somente faz sentido. Quando efetivamente há um processo decisório a ser tomado no âmbito da, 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 da ANEL. Ou seja, em que há uma margem de discricionariedade, e o exemplo clássico é, são as normas, né, as resoluções normativas que a ANEL expede, em que há uma margem de discussão. E aqui, aparentemente, né, como pelo que foi relatado pela SGT, não há um processo efetivamente decisório no âmbito da agência. Essa decisão já foi tomada no âmbito do parlamento. O parlamento já disse que esses créditos são de titularidade do consumidor e devem ser devolvidos. Cabe a ANEL agora aplicar a lei, né? calcular quanto que, que, que é devido aos consumidores e incorporar isso nos processos tarifários. E notem que a, a gente só está tratando aqui de uma revisão tarifária extraordinária porque... Uh, são distribuidores que já passaram o processo tarifário, mas para aquelas que ainda vão passar, eu não preciso abrir uma consulta pública. Isso aí pode ser incorporado dentro do processo de ajuste, porque a lei fala que isso vai ser incorporado nos processos tarifários, e não necessariamente numa revisão tarifária extraordinária para aqueles que vão vir para frente. Então, sendo assim, a procuradoria entende que não, uh, que a, a instalação de, de consulta pública somente faz sentido quando há matéria a ser regulamentada, matéria a ser decidida no âmbito da, da ANEL, o que pelo que foi relatado pela SGT, não parece ser o caso aqui. Por isso que nós entendemos que a matéria está em condições de ser deliberada pela diretoria. Trata-se, portanto, da revisão tarifária extraordinária da Companhia Energética de Pernambuco, em decorrência da publicação da Lei 14385 de 2022, que disciplina a devolução de valores de tributos recolhidos a maior. Pelas prestadoras do Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica. Como então, diretora Camila, diretor Efraim, diretor Diaco, diretor Ricardo, eu fiz uma solicitação para a SGT fazer aqui uma apresentação técnica sobre é, mostrando os números que fazem parte dessa RTE, no caso da Neoenergia Pernambuco, mas eu também aproveitei para solicitar como nós temos, como foi dito antes, agora. Se as minhas contas estiverem certas, 10 processos né, na, de revisão tarifária para serem deliberados, e todos têm é, a, a mesma situação, né, com uma ou outra particularidade em cada caso, eu também aproveitei e solicitei, e agora acho que é a Malu que vai fazer a apresentação, eu solicitei que a, a SGT e a SFF <laughs> fizessem aqui uma apresentação técnica mostrando é, aproveitando o espaço para mostrar todos os casos dessas dez é, revisões tarifárias que estão em discussão. Então, é, nós passa, olha, já, já olharíamos, já conheceríamos todos os números para todos os casos que serão deliberados. Então, eu vou pedir para a Malu, e eu não sei se é só a Malu, e o Leonardo também vai fazer uma, uma complementação aqui junto com a, a Malu. Então, eu peço, por favor, que façam a apresentação. É, bom dia a todos, cumprimento os diretores, diretora Camila, é, secretário e procurador. É... A gente vai fazer uma apresentação, como, como o diretor Elvio é, disse, né, porque são, são as mesmas premissas e formas de cálculo aplicável, aplicável a todas as distribuidores. É, antes de começar, aproveito para agradecer é, três servidores em especial que trabalharam muito nesse processo para que a gente pudesse, pudesse instruí-los e, e, e permitir né, a deliberação da diretoria colegiada: o Francisco Faé, da SGT, o Leonardo, que vai dividir a apresentação comigo também da SGT, e o Ed Wilson, da SFF. Eles estão de férias, por isso que eles não estão aqui conosco. Bom, é, eu começo pela motivação, pela realização dessa RTE. A Lei 14.385, é, que foi publicada em 27 de junho, ela altera a Lei 9427, no sentido de disciplinar a devolução de tributos recolhidos a maior pelas distribuidoras. No artigo 3, a, a lei traz a redação que a, compete à ANEL promover de ofício a destinação integral, em proveito dos usuários do serviço público, eh, dos valores objetos de repetição de indébito das distribuidoras em, ra, em razão desse recolhimento a maior. E o artigo 3B, ele traz algumas premissas que, é, que consideramos importantes, que estão sendo observadas nesse cálculo, e eu cito duas delas. Né? A ANEL deve pro, promover nos processos tarifários, que é o que estamos fazendo nesse momento, a destinação integral desses créditos. É, nos cálculos tarifários a gente observou os critérios que a, que a lei traz, e aí eu queria destacar dois dispositivos é, que já foram mencionados pelo, pelos diretores, o parágrafo 6 e 7, em que def define que a ANEL promoverá esse, esse, esse processo, né, essa revisão tarifária extraordinária, com vistas a efetuar exclusivamente a destinação de que trata o caput que é a devolução desses créditos aos consumidores. E, e que esse, esse dispositivo se aplica às distribuidoras cujos processos tarifários já tenham sido realizados é, desde janeiro de 22. E aí são essas as distribuidoras que estão na pauta né, em discussão. É, eu relaciono aqui Energisa Borborema, Energisa Sergipe Energ e Enel Ceará, que estão sob a relatoria do diretor Giacomo, Enel Rio, CPFL Santa Cruz, CPFL Paulista, Coelb e que são sob a relatoria do diretor Elvio, e por fim, a COSERN e Sugipe, que estão na relatoria do diretor Ricardo Tille. É, de forma bem, bem simplificada, quais foram as informações e premissas que usamos nesse cálculo? É, as informações foram disponibilizadas pelas distribuidoras em resposta a esse ofício circular, número 170, que solicitou dados atualizados em relação às, aos, aos processos judiciais que discutem né, a incidência do ICMS na base de cálculo do, do Pisco FINS na data base de 31 de maio de 2022. O cálculo, então, foi realizado é, na data base do processo tarifário em estrita obedi obediência ao que diz a lei, substituindo os valores de piscofins que já tinham lá sido considerados pelos novos valores calculados é, considerando os dispositivos da lei. E como foram calculados? né? É, é a soma, esses novos valores, é dado pela soma do, dos créditos já utilizados em compensação pela receita, é, junto à Receita Federal acrescidos de juros, os valores de crédito a serem compensados até o processo tarifário subsequente, tributos incidentes sobre os valores da causa e valores que já, eventualmente, já tenham sido repassados diretamente aos consumidores. Destaco aqui dois, dois desses itens para projeção até o processo tarifário subsequente. Foram utilizados os valores declarados da... da da concessionária, mas eles foram comparados com aqueles efetivamente realizados no último ciclo. Em caso de divergência, a proposta é que seja considerada a média dos, dos valores realizados pelas concessionárias nas compensações tributárias dessa natureza. Para os tributos, foram considerados os valores recolhidos que foram informados pela concessionária. Eu passo então ao, ao Leonardo, que vai apresentar os resultados e os impactos dessas premissas. Antes de apresentar os números, eu gostaria de destacar sim, que, eu, no âmbito da SGT, o principal responsável pela condução do processo foi o Francisco Faé. E a mim, coube a pequena é, participação aqui no final, em função das merecidas férias do, do Francisco. Né? Então, passamos aqui aos números. Né? Conforme a, é, o processo no âmbito da SGT começa é, depois do, do recebimento dos dados por parte da, da SFF, né? Então aqui na tabela a gente destaca na primeira coluna ali os valores é, disponíveis, né, para cada concessionária que está sendo deliberada. Então aqui já, como a Marlu disse, já são os valores é, atualizados e feitas as deduções que constam da lei, né? Na segunda coluna temos uh, os valores previstos, né, para os 12 meses subsequentes às ações dos processos tarifários. Então, é, para cada concessionário tem uma realidade diferente, conforme indicado aqui, depende bastante do porte e né, da capacidade de compensação da, de cada concessionária Então, de forma que a lei determina que a gente proceda nos processos tarifários a partir de 22 a devolução de, de, desse montante, né, a soma das colunas A e B. Ocorre que a ANEL já vem é, de, é, devolvendo, por meio dos processos tarifários aos consumidores, grande parte desses créditos, né? Que é o valor que está mostrado nessa, nessa quarta coluna, coluna D. Né? Sendo assim, a percepção né, de efeito tarifário decorrente da CRTE que está sendo processada, dessas revisões que estão sendo processadas, é, na verdade, a diferença entre os valores. Determinados pela lei né, e aqueles que já foram considerados no processo tarifário. Gostaria de destacar aqui alguns casos. Né, a, as concessionárias têm adotado é, estratégias diferentes de devolução desses créditos aos consumidores. Né, algumas já devolveram nos processos tarifários uma grande parte do, dos créditos. Eu cito aqui esses quatro exemplos: da CPFL Santa Cruz, CF, CPFL Paulista, COELB e Cozerne que é, nos processos tarifários ali já foi é, revertido aos consumidores praticamente é, um montante superior ao que estava disponível no momento da, do, do processamento das, dos reajustes homologados. Né? Destaco aqui também o caso da SUGIP, que já efetuou compensação de todos os créditos, sendo que a previsão ali para os próximos 12 meses é nula, no caso da SUGIP. Né? Então, sendo assim com base no que consta na última coluna a gente processou as revisões tarifárias e estes são os efeitos obtidos destaco aqui é, aqueles os menores efeitos são justamente daqueles processos cujas concessionárias já anteciparam maior parte dos recursos né? é, esses efeitos é importante destacar que eles são é, é, calculados em função das tarifas atualmente vigentes. Né? Então, é um impacto incremental que o consumidor vai perceber a partir do dia 13 né? na, na, em suas tarifas. Por fim, é, aqui eu destaco também o efeito é, total, né? é, é, não apenas o incremental que está sendo processado na RTE, como também aquele, é, o efeito decorrente dos créditos de Piscofins que já encontram-se. É, na, nas tarifas né? é, aqui no, no caso aqui na última coluna percebe-se que aquelas diferença, diferenças para aquelas quatro concessionárias já não é tão relevante porque é, os créditos de piscofins que já estão homologados permanecem nas tarifas é. é isso eu gostaria de agradecer e mais uma vez destacar que todos os cálculos aqui realizados eles são disponibilizados é, na página da Anel para consulta eventuais interessados muito obrigado bem vou agradecer aqui a, a ao a Malu e ao Leonardo pela apresentação objetiva e didática como sempre é, também quero da mesma forma que Malu também quero agradecer aqui as equipes técnicas da Anel que trabalharam nesse processo a área do processo então está a equipe técnica da SFF, que com a, a liderança da Malu, que é a superintendente que está em exercício da, da, superintendente, da, super, da SFF. Também a equipe da SGT, eh, que também se envolveu diretamente nesse processo. E aí, na, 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 sob a liderança não só do coordenador Francisco, que trabalhou também algumas madrugadas aí para chegar a esses resultados, mas também a liderança do, do superintendente Davi que também está aqui presente. Da mesma forma eu quero agradecer as equipes de, da, não só da, da, da equipe da minha diretoria, a equipe de assessoria da minha diretoria é, que também acompanhou e contribuiu para para esses resultados. No nosso caso aqui daqueles processos que estão sobre a minha relatoria, entre eles o da Neo Energia Faço referência aqui à é, a, a presença também da Nara e da Larissa, que se envolveram diretamente nesse processo. Mas também eu quero fazer aqui um agradecimento não só a elas, mas também a todas as equipes e todos os diretores que é, se envolveram diretamente nesse processo. É, esquecendo, inclusive, finais de semana, esquecendo dias santos e feriados. Então, eu quero. É, vou passar, então, a leitura da fundamentação. É, em 2 de outubro, e aí vou fazer aqui uma. uma um, lembrar a, um, um, a história desse, desse processo e o motivo, o motivo para termos chegado a esta decisão. Em 2 de outubro de 2017 foi publicado o acórdão relativo ao julgamento do plenário do Supremo Tribunal Federal, do recurso extra, no recurso extraordinário número 574.706, em sede de repercussão geral. No acordo acolhido de relatoria da ministra Carmen Lúcia. Ficou consignado como fundamento no princípio da não cumulatividade a obrigatoriedade da Fazenda Nacional de excluir o ICMS da base de cálculo do PIS, PASEP e da COFINS. No setor elétrico, diversas são as ações judiciais que pleiteiam o reconhecimento da tese já consolidada na Suprema Corte, tendo como ré a Fazenda Nacional. Mesmo antes da decisão da Corte. Transitaram em julgados sentenças com mérito de mesmo efeito, de tal forma que assim foram resgatados créditos dos tributos recolhidos, os tributos citados, recolhidos em montante superior ao que agora se tem como devidos. Em 9 de fevereiro de 2021, na quarta reunião pública ordinária da Diretoria da ANEL, a Diretoria da ANEL decidiu pela abertura da consulta pública número 5 de 2021, visando a regulamentação da metodologia de devolução aos consumidores dos valores auferidos pelas distribuidoras de energia elétrica, decorrentes dos processos judiciais que versam sobre a exclusão do ICMS da base de cálculo do PIS/PASEP e COFINS. Em 7 de junho de 2022, o projeto de lei 1280 que altera a lei 9427 de 96 para disciplinar a devolução de valores de tributos recolhidos a maior pelas prestadoras do serviço público de distribuição de energia elétrica, foi aprovado pela Câmara dos Deputados e encaminhado à sanção presencial, conforme informado no relatório deste voto. Em 27 de junho de 2022, a lei 14385 alterou a lei 9427, para disciplinar a devolução de valores de tributos recolhidos a maior pelas prestadoras do serviço público de distribuição de energia elétrica. A referida lei atribui mais uma competência à anel ao inserir na Lei 9427, o inciso 22, no artigo 3 com o seguinte teor. Promover de ofício a destinação integral em proveito dos usuários dos serviços públicos afetados na respectiva área de concessão ou permissão, dos valores objeto de repetição de indébito pelas distribuidoras de energia elétrica, em razão de recolhimento maior, por ocasião de alterações normativas ou de decisões administrativas ou judiciais que impliquem redução de, qualquer, de quaisquer tributos ressalvados os incidentes sobre a renda e o lucro. Além de atribuir a competência citada, a lei citada, 14.385, ao inserir o artigo 3 da B na lei 4, é, 9427, estabeleceu no parágrafo 6 a seguinte determinação anel. Estou repetindo aqui aquilo que foi apresentado na, na, na apresentação técnica, mas considero relevante reenfatizar esse ponto. Então, no parágrafo 6 a ANEL promoverá a revisão tarifária extraordinária com vistas a efetuar exclusivamente a destinação de que trata o caput referente às decisões judiciais anteriores à entrada em vigor deste artigo. E no parágrafo 7 o disposto do parágrafo 6 deste artigo, aplica-se às distribuidoras de energia elétrica, cujo, cujos últimos processos tarifários tenham sido homologados a partir de janeiro de 2022. Nesta situação se encontra a Neoenergia Pernambuco, que em 26 de abril de 2022 teve seu reajuste tarifário anual aprovado pela, no reajuste anual de 2022 aprovado pela diretoria da Anel e materializado pela resolução homologatória número 3.032 de 2022. Desta forma, conforme informado pelas áreas técnicas a SGT e a SFF na nota técnica número 110 de 2022 a revisão tarifária extraordinária da Neoenergia Pernambuco conduz a um efeito médio nas tarifas a ser percebido pelos consumidores de menos 4,07%, sendo de menos 3,98% em média para os consumidores conectados na alta tensão e de menos 4,10% em média para os consumidores conectados na baixa tensão. No voto consta uma tabela, tabela 1, que traz esses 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 percentuais que eu acabei de citar e numa tabela seguinte nós verificamos os valores referentes aos créditos de piscofins considerados originalmente no processo tarifário da distribuidora e os valores considerados para a atual revisão tarifária extraordinária. Então consta na tabela 2 do voto os valores ao, aos quais eu me refiro. Os valores relacionados nessa tabela, em cumprimento aos termos da lei, observaram, primeiro, a devolução nos processos tarifários das distribuidoras e a destinação integral dos valores dos créditos aos consumidores da energia elétrica. Para tanto, foram considerados o valor total do crédito utilizado em compensação até a data base do processo tarifário. Os valores dos créditos a serem compensados até o processo tarifário subsequente, descontando-se os tributos incidentes e os valores repassados pelas distribuidoras de energia elétrica diretamente aos consumidores, em virtude de decisões administrativas ou judiciais, e eventuais valores que tenham sido revertidos em processos tarifários anteriores a 2022, nos termos do despacho 361 de 2021. Especialmente quanto aos tributos incidentes, devem ser considerados os tributos recolhidos até a data base do processo tarifário. Em carta, a concessionária informou que não houve recolhimento de tributos até o presente momento. Destaca-se que os valores foram atualizados pela Selic até a data base do processo tarifário e estão sujeitos à fiscalização da ANEL. Com a alteração da tarifa da distribuidora, se faz necessária a atualização dos valores dos subsídios tarifários. A tabela, que consta também no voto, é, apresenta o valor mensal a ser repassado pela CCEE, a Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, a distribuidora, no período de competência de julho de 2022 a janeiro de 2023, até o décimo dia útil do mês subsequente. Então, a tabela mostra quais são esses valores de subsídios. Passo então à leitura do dispositivo, diante do exposto do que consta do processo número dois 202280 voto por emitir resolução homologatória conforme a minuta anexa, a fim de aprovar novas tarifas de aplicação da companhia energética de Pernambuco, a Neoenergia Pernambuco, a vigorar a partir de 13 de julho, amanhã, portanto, de 2022, com, com efeito médio a ser percebido pelos consumidores de menos 4,07%, sendo de 3,98% em média para os consumidores conectados em alta tensão e de menos 4,10% em média para os consumidores conectados em baixa tensão fixar as tarifas de energia, TE e as tarifas de uso dos sistemas de distribuição, TUSD, aplicáveis aos concessionários, consumidores e usuários da companhia energética de Pernambuco e, por fim, homologar o valor mensal a ser repassado pela CCE à distribuidora para custeio dos subsídios retirados da estrutura tarifária é o voto. Em discussão. Bom, eu só queria destacar. Que exatamente há duas semanas, nessa lei foi publicada no Diário Oficial e, nesse, nesse período, a SGT instruiu 14 processos administrativos. Estamos aqui deliberando 10, né? exatamente duas semanas após. Celeridade que eu entendo necessário em função de um cumprimento legal, e, e acho uma resposta bem interessante da agência perante a todo o trabalho que foi executado pelo Legislativo e também destaco assim é, fixar, fixar a última coluna que foi apresentada na tabela ali pelo Leonardo onde, que na verdade é aqui um acabasse não não só falando parecido do diretor é mas pelos outros também né é, o que importa ali é o o assunto Piscofins como é que refletiu no processo tarifário que os de hoje estão sendo apenas complementares então ali você tem variações de quase cinco pontos percentuais a quase 9 pontos percentuais. Eu até tirei o Dalai que é um pouco maior, porque foi retirado de pauta, né? não merece nem comentar. Apenas para ter que ficar na cabeça isso, não apenas o, o que está sendo deliberado hoje, mas ser gravado mesmo a última coluna, que são essas variações mais significativas em função do comando legal. Então, por último, é, é, parabenizo aí a SGT pelo todo o trabalho, que instruiu de forma muito célere esses 14 processos, né? e não é. Né, tão é, simplório assim, além do que tem outros processos aí na sequência, tá, o diretor Elvio, o um meu que a SGT também está envolvida e parece que foi tudo culminou para no dia 12 de julho ser deliberado esse tanto de essa quantidade de processos que são bem relevantes. Só isso. Bom, também é, gostaria de fazer alguns comentários, né? É, de fato, hoje a gente tem a gente vai observar a anel dando efetividade a um dispositivo legal, né, é, que foi é, instruído de forma bastante célere pelas áreas técnicas. Cabe ressaltar, é, em conjunto com é, o, o A tramitação célere e unânime que foi no Congresso também para a deliberação deliberação desse dispositivo legal. Então, acho que é uma resposta, é o mínimo que a agência pode fazer. Então, foram instituídas medidas com o intuito de é, contribui, contribuir para a redução do custo da tarifa de energia elétrica. Né? É, a, gente tem, a gente tem reforçado isso em cada deliberação de processo tarifário nosso. Então foi, foram feitas medidas pelo pelo Poder Legislativo e pelo Poder Executivo. né? Foram três medidas. né? Teve a questão da capitalização da Eletrobras, que culminou com a modicidade tarifária da CDE. Esse é um processo que está em andamento na ANEL, com uma consulta pública aberta. E a gente já tem dado efetividade a essa medida é, conforme são deliberados os processos tarifários. né? No caso da redução da CDE que tem um impacto médio estimado de uma redução de 2,3%. Aí hoje estamos tratando exclusivamente da RTE destinada à devolução de créditos de piscofins aos consumidores, né? É atendimento direto do, dos parágrafos 6o e 7o do artigo 3 B da Lei 14.385, que tem um impacto médio estimado para o Brasil de uma redução de 5,2% mas como foi visto aqui hoje na, na, na apresentação da SGT, o impacto ele é individualizado, depende muito dos montantes envolvidos em cada distribuidora, do momento em que essas ações foram foram é é, instauradas né, pelas, pelas distribuidoras. É, então, o, o impacto é diferenciado por distribuidora e, e algumas a gente viu aqui que tem um impacto superior a 8%. Né? Então, não é, um, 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 é um, uma redução pequena, não, é bastante significativa, tendo em vista o, os resultados dos reajustes tarifários que a gente tem observado. É, no ano de 2022 e mais uma medida que eu, eu acho que cabe aqui a gente explicar também que é a questão da lei complementar 194 que trata da, da redução da alíquota do ICMS da base de cálculo do ICMS essa redução que vai ser percebida, nas faturas dos consumidores finais após a regulamentação da matéria pelos governos estaduais. Então, cabe ressaltar e esclarecer que as tarifas fixadas pela ANEL é, não, não contemplam né, tributos. Né? É, o ICMS ele, ele é inserido nas faturas de energia elétrica após as tarifas homologadas pela ANEL. Então, as tarifas homologadas pela ANEL não, contem, não contemplam os custos do ICMS. Então, essa medida vai ser percebida nas faturas após a regulamentação pelas secretarias de fazenda estaduais. Né? Mas elas também vão permitir. Uma redução no custo final da energia de aproximadamente 12%, isso falando na média Brasil, mas vai depender muito do impacto de cada estado. Então, hoje é que a gente dá um passo muito importante nesse caminho de buscar uma redução da tarifa e de forma e assim como foi feito no Congresso, a gente assim agiu, como foi destacado pelo, pelo diretor Giacomo. É, então, estamos dando, dando cumprimento, cumprimento exclusivamente. Como eu falei, a RT é prevista nos parágrafos 6o e 7o do artigo 3 B da Lei 14.385. É, por fim, cabe esclarecer novamente, né? É, essa RTE não é a RTE padrão. É, que está prevista no contrato de concessão das distribuidoras. Né? No contrato de concessão das distribuidoras, existem três mecanismos de revisão da tarifa: os reajustes tarifários anuais, as revisões tarifárias periódicas e as revisões tarifárias extraordinárias. Todos esses mecanismos estão, estão previstos na regulamentação da ANEL e estão dispostos em é, no Proret, né? São normativos regulatórios. Aqui não se trata de nenhum desses mecanismos. Aqui se trata de dar efetividade a um dispositivo legal expresso é, na na Lei 14.385. Nesse sentido, não, não há necessidade, não há previsão para que haja uma, a, a realização de uma consulta pública. Né? É a aplicação direta de um dispositivo legal. E, nesse sentido, foram considerados os próprios valores declarados pelas empresas de capacidade de, de compensação e das compensações realizadas. Né? Mas, é claro, vale dizer. É que, mesmo considerando esses valores declarados pelas empresas, todas essas informações ainda serão objeto de fiscalização pela ANEL. Então, se houver algum ajuste a ser feito, isso poderá ser feito num momento posterior, num próximo processo tarifário. Mas, a princípio, estamos considerando os próprios valores declarados pelas empresas. É, então, feitos esses esclarecimentos. Posso passar para, para, para a votação? Eu queria apenas fazer um comentário, diretora Camila, em relação a esse ponto que foi muito bem destacado, em relação ao ICMS, que está na lei que limita né, em 18% o ICMS, no caso da energia elétrica. Muito bem lembrado, porque é, houve algum entendimento equivocado por parte de alguns né, de que é, a ANEL deveria já incluir o ICMS nas suas revisões tarifárias. Eu até fiquei surpreso com essa esse entendimento em algumas que veio de algumas alguns inclusive é, em algum, algumas vezes pela própria mídia, porque esse é o padrão da agência. Ela nunca fez nenhuma inclusão de ICMS nas revisões, até porque não pode fazer isso, né? Porque é uma competência do Estado e que, como bem dito pela diretora Camila, é, é, é inserido. O, o, o ICMS ele se reflete na hora da emissão das faturas que são entregues aos consumidores. Então, é só fazer esse, essa observação, porque houve, em alguns casos, um entendimento equivocado. Inclusive, perguntando por que, que a ANEL não incluiu o ICMS. Eu mesmo fui abordado por algumas, alguns jornalistas, inclusive, em relação a esse ponto, expliquei, fiz o máximo de esforço para explicar isso para para que fosse bem entendido por todos os consumidores. Então, ainda haverá, além desse, dessa redução tarifária que estamos promovendo hoje, ou que promoveremos hoje, caso uh, o voto seja aprovado, é, nós, é, nós, os consumidores ainda perceberão mais um efeito de redução por conta da limitação do ICMS que veio na lei complementar número 194, se eu não estiver enganado. Obrigada, diretor. Em votação? Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Eu também acompanho o relator. Bom, também acompanho o voto do relator e proclamo que a diretoria, por unanimidade, decidiu aprovar as novas tarifas de aplicação da Companhia Energética de Pernambuco, né, a Energia Pernambuco, a vigorar a partir de 13 de julho de 2022, com efeito médio a ser percebido pelos consumidores de menos 4,7%, sendo de menos 3,98% em média para os consumidores conectados em alta tensão e de menos 4,10% em média para aqueles conectados em baixa tensão. Fixar as tarifas TE e tuj aplicáveis aos consumidores e usuários da Neonergia Pernambuco e homologar o valor mensal a ser repassado pela CCE, a distribuidora, para custeio dos subsídios retirados da estrutura tarifária. Próximo item. Item 2 da pauta. Processo 48.500.006018-2022-24. Assunto. Revisão tarifária extraordinária de 2022 da Companhia de Eletricidade do Estado da Bahia, Coelba, em função da Lei Número 14.385, 2022. Diretor relator, Elvio Neves Guerra. Bem, é, diretora Camila, diretores, eu, considerando que a apresentação técnica foi feita já, aportando todos os, todos os, os processos que estão à pauta, é, e considerando que as premissas são as mesmas, considerando que o relatório ele é muito semelhante no caso da Neoenergia Coelba com o, a Neoenergia Pernambuco, eu vou solicitar que a ah, dispensa se, se a diretora Camila concordar, os demais diretores também para dispensar, dispensar então a, a leitura do relatório porque é, não, não tem nenhum fato que seja diferente para o caso da Coelba. Está certo. A Procuradoria já se manifestou né, em relação aos itens, a 14. Ok, então, aqui nós estamos tratando da revisão tarifária extraordinária da Companhia de Eletricidade do Estado da Bahia, a Neo Energia Coelba, em decorrência da publicação, como foi é, mencionado antes da Lei 14.385 de 2022 que disciplina a devolução dos valores de tributos recolhidos a maior pelas prestadoras do serviço público de distribuição de energia elétrica. Da mesma forma que no relatório, diretora Camila, a fundamentação ela também segue o mesmo padrão e as mesmas informações que já constam da fundamentação da Neoenergia Pernambuco que foi aprovada já aprovada nessa reunião. Então também vou dispensar a leitura da fundamentação e vou passar diretamente à leitura do dispositivo. Diante do exposto, que consta no processo 48.500.006018.2022.24, 2022 24 voto por emitir resolução homologatória conforme minuta anexa, a fim de aprovar novas tarifas de aplicação da Companhia de Eletricidade do Estado da Bahia, né, Energia Coelba, a vigorar a partir de 13 de julho de 2022, com efeito médio a ser percebido pelos consumidores de meio Sendo de 0,49% em média para os consumidores conectados em alta tensão e menos 0,50% em média para os, aqueles conectados em baixa tensão. Fixar as tarifas de energia elétrica, TE, tarifas de energia, TE, e as tarifas de uso do sistema de distribuição, TUSD, aplicáveis aos consumidores e usuários da Companhia de Eletricidade do Estado da Bahia, a Neoenergia Coelba, e homologar o valor mensal a ser repassado pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, a CCE, a distribuidora, para o custeio dos subsídios retirados da estrutura tarifária, e antes de concluir, fazer aqui uma referência, e fazendo, na verdade, referência ao que foi apresentado na, na apresentação técnica, que esse efeito de 0,5% em média, ele, na realidade, é decorrente de ter sido já utilizados esses créditos na, nas, na, nas revisões tarifárias anteriores. Então, só por essa razão, é que nós temos um, um efeito médio aqui, um, diferente dos demais casos, é o voto. Em discussão? Só para enfatizar, o diretor já comentou: não é para ficar na cabeça o cento tem que ficar na cabeça os 6,41% de redução, que é o processo da COELB. Isso que é importante, tá destacado, que é o efeito é, legal no processo tarifário da distribuidora. Perfeito, diretor. A gente já vinha né, considerando é, esses efeitos nos processos tarifários e agora somados ao efeito da, da aplicação direta da lei. É, chega-se a uma utilização com impacto de 6% né, de redução, no caso da Coelba. Em votação? Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Também acompanho o relator. Também acompanho o relator e proclamo que a diretoria, por unanimidade, decidiu aprovar novas tarifas de aplicação da Companhia de Eletricidade do Estado da Bahia, a Neoenergia Coelba a vigorar a partir de 13 de julho de 2022 com efeito médio a ser percebido pelos consumidores de menos 0,50%, sendo de menos 0,49% em média para os consumidores conectados em alta tensão, e de menos 0,50% em média para aqueles conectados em baixa tensão. Fixar as tarifas de energia TE e as tarifas de uso do sistema de distribuição TUG aplicáveis aos consumidores e usuários da Neo Energia Coelba e homologar o valor mensal a ser repassado pela CCE, a distribuidora para custeio dos subsídios retirados da estrutura tarifária. Próximo item. Item 3 da pauta. Processo 48.500.006019-2022-79. Assunto: Revisão tarifária extraordinária de 2022, da Companhia Energética do Rio Grande do Norte, COSER, em função da lei número 14.385, barra 2022. Diretor, relator, Ricardo Tille. É, assim como o doutor Elvio, eu vou pedir a deferência de dispensar a leitura do relatório, tendo em vista que os argumentos são bastante objetivos que foram previstos na lei e são. Praticamente os mesmos dos processos anteriores. Está certo. Pode ir direto à tá. fundamentação. E novamente eu vou pedir deferência para dispensar a fundamentação. Eu só queria destacar: como foi dito pelo diretor Giacomo, que o efeito da, da, do reajuste da COSERN em relação ao pisco cofins foi de 6,22%. É, apesar daqui a gente está aplicando apenas 1,54%, que também não é apenas é um, é um, é um reajuste negativo importante, mas destacar que o efeito total do, da, da, do, Fins, do crédito do PiscoFins na tarifa do consumidor da COSERN é 6,22%. Nós, já, na revisão anterior, já foi aplicado parte disso, por isso que, que nós estamos aplicando essa, esse, esse dispositivo. assim então vamos passo para o dispositivo dando exposto do, do que consta do processo 48.56019 de 2022 voto por aprovar as novas tarifas de aplicação da Cozerne correspondendo a, a um efeito médio a ser percebido pelo consumidor de um negativo de 1,54%, sendo 1,51 em média para o consumidor de, conectado em alta tensão e 1,54 em média para o, aqueles conectados em baixa tensão. Fixar as tarifas de energia TE e as tarifas de uso do sistema de distribuição TUSD, aplicável aos consumidores e usuários da COACERN. E homologar o valor mensal a ser repassado à Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, CCEE, a distribuidora, para custeio de subsídios retira, retirados da estrutura tarifária. Em discussão? Em votação? Eu voto com o relator. Eu acompanho o voto do relator. Eu também acompanho o relator. Também voto com o relator e proclamo que a diretoria, por unanimidade, decidiu aprovar as novas tarifas de aplicação da COSERN, correspondente ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de menos 1,54%, sendo de um. De menos 1,51% em média para os consumidores da alta tensão e de menos 1,54% em média para os, aqueles consumidores conectados em baixa tensão. Fixar as tarifas TE e TUJ aplicáveis aos consumidores usuários da COSERN e homologar o valor mensal a ser repassado pela CCE, a distribuidora, para custeio dos subsídios retirados da estrutura tarifária. Próximo item. Item 4 processo 48500006020/2022-01. Assunto: Revisão tarifária extraordinária de 2022 da Companhia Paulista de Força e Luz CPFL Paulista, em função da Lei nº 14385/2022. Diretor relator: Elvio Neves Guerra. <silence> Bem, diretora Camila, diretor Giacomo, diretor Ricardo, diretor Efraim, é, pelas mesmas razões já expostas, eu vou passar diretamente a leitura do dispositivo, sem precisar passar pela leitura do relatório da fundamentação. No caso da CPFL paulista, então, passando ao dispositivo, diante do exposto do que consta no processo número 48.500.0060.20.2022.01. Voto por emitir resolução homologatória conforme a minuta anexa, a fim de aprovar novas tarifas de aplicação da Companhia Paulista de Força e Luz, CPFL Paulista, correspondendo a um efeito médio a ser percebido pelos consumidores de menos 2,44%, sendo de menos 2,38%, em média para os consumidores conectados em alta tensão, e de menos 2,47%, em média, para aqueles conectados em baixa tensão. Fixar as tarifas de energia, TE. E as tarifas de uso do sistema de distribuição TUSD aplicáveis aos consumidores e usuários da Companhia Paulista de Força e Luz, CPFL Paulista, e homologar o valor mensal a ser repassado pela CCE, a distribuidora, para custeio dos subsídios retirados da estrutura tarifária. Eu voto. Em discussão? Em votação? Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Eu também acompanho o relator. Também volto com o relator e proclamo que a diretoria, por unanimidade, decidiu aprovar as novas tarifas de aplicação da CPFL Paulista, correspondendo ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores, de menos 2,44%, sendo de menos 2,38% em média para os consumidores da alta tensão e de menos 2,47% em média para os consumidores da baixa tensão. Fixar as tarifas TEI TUJ, aplicável aos consumidores e usuários da CPFL Paulista e homologar o valor mensal. A ser repassado pela CCE, a distribuidora para custeio dos subsídios retirados da estrutura tarifária. Próximo item. Item 5 da pauta. Processo 48.500.0060.21, 2022, Traço 48. Assunto: revisão tarifária extraordinária de 2022, da Companhia Jaguari de Energia, CPFR Santa Cruz, em função da lei número 14.385, 2022. Diretor, relator. Évio Neves Guerra. Seguindo o, a, mesma, é, a mesma condição que estabelecemos na, na, nos votos anteriores e tendo a concordância de toda a diretoria, passo ao dispositivo diante do exposto do que consta do processo número 48.500.006021.2022.48. Voto por emitir resolução homologatória. Conforme minuta anexa, a fim de aprovar novas tarifas de aplicação da Companhia Jaguari da Energia, CPFL Santa Cruz, a vigorar a partir de 13 de julho de 2022, com efeito médio a ser percebido pelos consumidores de menos 2,32%, menos, menos sendo de menos 2,12 em média para os consumidores conectados em alta tensão e de menos 2,45% em média para aqueles conectados em baixa tensão. Fixar as tarifas de energia, TE, e as tarifas de uso dos sistemas de distribuição TUSD, aplicáveis aos consumidores e usuários da Companhia Jaguari de Energia, de energia CPFL, Paulo, eh, CPFL Santa Cruz, perdão, e homologar o valor mensal a ser repassado pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, CCE, a distribuidora, para custeio dos subsídios retirados da estrutura tarifária. É o voto. Em discussão? Em votação. Acompanha o relator. Também acompanha o relator. Acompanha o relator. Também acompanho o voto do relator e proclamo que a diretoria, por unanimidade, decidiu aprovar novas tarifas de aplicação da CPFL Santa Cruz, a vigorar a partir de 13 de julho, com efeito médio a ser percebido pelos consumidores, de uma redução de 2,32%, sendo de. Menos 2,12% em média para consumidores conectados em alta tensão. E de menos 2,45% em média para aqueles conectados em baixa tensão. Fixar as tarifas e TE aplicáveis aos consumidores e usuários da CPFL Santa Cruz. E homologar o valor mensal a ser repassado pela CCE, a distribuidora para custeio dos subsídios retirados da estrutura tarifária. Próximo item. Item 6. Processo 48.500.0060.22, 2022, 92. Assunto, revisão tarifária extraordinária de 2022 da Energiza Borborema, distribuidora de energia, EBO, em função da Lei nº 14.385, barra 2022. Diretor, relator, Giacomo Francisco Barsi Almeida. Bom, conforme procedimento já adotado pelos diretores anteriores, que leram o processo similar, né, tanto o diretor Elvio quanto o diretor Tilly, eu vou fazer o mesmo tipo de procedimento e direto para, para o dispositivo, até porque é um processo totalmente similar aos demais anteriores. Então, diante do exposto do que consta do processo 48.500.0060.22.2022.92, voto por emitir resolução homologatória conforme minuta anexa, a fim de aprovar novas tarifas de aplicação da energia Boborema a vigorar a partir de 13 de julho de 22 com efeito médio a ser percebido pelos consumidores... De menos 5,26%, sendo de menos 5,02% em média para os consumidores conectados em alta tensão e menos 5,34% em baixa tensão. Fixar as tarifas de energia e as tarifas de uso do sistema de distribuição aplicável aos consumidores e usu usuários da EBO e homologar o valor mensal a ser repassado pela CCA Distribuidora para custeio dos subsídios retirados da estrutura tarifária. Então, só para enfatizar, o efeito médio aqui de menos 5,26%, sendo que no processo total foi de 7,81% a redução tarifária. Esse é o voto. Em discussão, em votação. Eu voto com o relator. Eu acompanho o voto do relator. Doutor Elvio, só para... Falei para o doutor Jaco que se ele fosse ler a fundamentação do relatório, eu ia avocar a leitura. Eu acompanho o relator. Também acompanho o voto do relator e proclamo que a diretoria, por unanimidade, decidiu aprovar as novas tarifas de aplicação da Energisa Borborema, EBO, a partir de 13 de julho de 2022, com efeito médio a ser percebido pelos consumidores, de uma redução de 5,26%, sendo de menos. Menos 5,02% em média para os consumidores conectados em alta tensão e de menos 5,34% em média para aqueles conectados em baixa tensão. Fixar as tarifas TE tuj aplicáveis aos consumidores e usuários da EBO e homologar o valor mensal a ser repassado pela CCE, a distribuidora para o custeio dos subsídios retirados da estrutura tarifária. Próximo item. Item 9. Processo 48.500.0060.29, 2022, 12. Assunto: Revisão Tarifária Extraordinária de 2022, da Enel Distribuição Ceará, em função da lei número 14.385-2022. Diretor relator, Giacomo Francisco Bassi Almeida. Então, conforme procedimentos semelhantes, e antes que o diretor Efraim é avoque aqui é é a leitura para <laughs> é, não fazer algo diferente, eu vou direto ao dispositivo do voto. Que considerando que consta do processo 48.500.00.60.29.2022, 2022 Voto por aprovar as tarifas de aplicação da Enel Ceará, correspondendo ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de menos 3,01%, sendo de menos 2,96% em média para os consumidores atendidos. É. Doutor Jaco, des desculpa. É, como a gente acelerou o ritmo, tem uma sustentação oral nesse item. Eu peço perdão a todos que estão nos assistindo, mas. É. Mas, assim, nós vamos ter que. Vamos passar a sustentação oral pelo representante da empresa. É, o Conselho de Consumidores, o senhor Antônio Herildo Lemos Pontes. cumprimento a mesa na pessoa do Dr. Diogo Francisco, que é o diretor relator dessa audiência, que vai tratar da devolução do piso confim para as distribuidoras. Acho um momento extremamente oportuno de uma revisão extraordinária para as concessionárias, considerando que aqui a nossa do Ceará, recentemente, no mês de abril, teve um aumento de quase 25% do aumento médio, que pesou demais para nossos consumidores. Então, necessitamos muito dessa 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 revisão extraordinária trazer esse piso confinado para dentro, mas também ver os recursos da privatização da Eletrobras, que podem também é, contribuir de forma positiva, reduzindo essa, esse, esse percentual que tanto está pesando para os consumidores cearenses. Para tanto, eu, eu gostaria de chamar, de convidar o nosso consultor, o doutor Ricardo Virinich, que falará, que falará em nome do nosso conselho a respeito dessa, da dessa, nossa proposta em relação a essa audiência de hoje. Desejo sucesso a todos e que você seja nominado para que o resultado venha em favor dos consumidores do Ceará. A lei 14.385 é, prevê no seu artigo 1 que a Receita Federal deve promover a compensação dos créditos de PIS-PASEP. acrescida de juros pela Selic. Portanto, não há como a Enel Ceará alegar a não possibilidade de promover imediatamente a devolução dos recursos nesta revisão extraordinária. Das maiores devoluções, a enel Ceará se encontra em 11 º lugar de 105 concessionárias que têm a receber 51,3 bilhões de reais. A enel Ceará deve receber 1,46 bilhões bilhões. Importante este aporte o mais rápido possível porque neste ano, infelizmente, os reajustes da do Ceará propiciados no final de abril de 22 foram de 24,85%, os maiores do país. Isso fez com que o faturamento anual Passasse a ser de 8,18 bilhões antes dos impostos. O valor a devolver, portanto, do pis cofins de 1,46 bilhões, representa 18,8%. Já foi devolvido no reajuste 2022 201 bilhões. Representando 2,9% de redução tarifária. Gostaríamos de solicitar que a Lei 14.182 também fosse aplicada nesta revisão extraordinária. Razões: a CEMIG e a RGSU Sul tiveram seus reajustes anuais de final de maio de 22, adiados. Sabiamente, por esta diretoria, aguardando os aportes da privatização. É, e com esses aportes, houve uma significativa melhora a da tarifa. A COPEL, também por ter reajuste em final de junho de 2022, é, também ajudou a modificar a tarifária. Então, por equidade a essas distribuidoras, nós solicitamos que a ABEL considere na revisão tarifária extraordinária o aporte dos 159 milhões 515 mil, que é, a do Ceará tem direito em função do fator de garantia física de 3,19%, do total dos 5 bilhões de reais que já foram aportados. Agradeço a atenção de todos e tenham um ótimo dia de trabalho. Agradeço a, as sustentações orais dos representantes do Conselho de Consumidores da, da NCAA. A Procuradoria já se manifestou. Fundamentação. Perfeito. Obrigado, diretora Camila. Também agradeço a sustentação oral, tanto do senhor Antônio Herildo Lemos Pontes, como do senhor Ricardo Vidinich. Então, só uma tabela ali que o Vidinich comentou de 3,01%, eu quero de novo enfatizar para não ficarmos é, criarmos destaque apenas aos valores que estão sendo informados no processo tarifário de hoje. Então, no caso da Ceará tem que fixar o valor de 5,27% de redução. Isso é que é o efeito do assunto Pisco Fins no processo tarifário da distribuidora. E com relação ao a incorporação, né, da do dos efeitos referentes à privatização da Eletrobras, isso em breve, né, serão tratados de todos esses processos tarifários, é, terão, né, capturado o efeito referente à capitalização da Eletrobras. Então, dito isto, diante do exposto, considerando que conta o processo 48.500.00.60.29.2022, 2022 Voto por aprovar as tarifas de aplicação da Ceará correspondendo ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de menos 3,01%, sendo de menos 2,96% em média para os consumidores atendidos em alta tensão, e de menos 3,02% em média para aqueles atendidos em baixa tensão, a vigorar a partir de 3 de julho de 2022. Fixar as tarifas de energia e astitude aplicáveis aos consumidores e usuários da Ceará. Homologar o valor mensal a ser repassado pela CCE a Enel Ceará para custeio dos subsídios retirados da estrutura tarifária. Eu voto. Em discussão. Em votação. Eu voto com o relator. Eu acompanho o voto do relator. Eu também acompanho o relator. Também voto com o relator e proclamo que a diretoria, por unanimidade, decidiu aprovar as tarifas de aplicação da Enel Distribuição Ceará correspondendo ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de menos 3,01%, sendo de menos 2,96% em média para os consumidores atendidos em alta tensão e de menos 3,02% em média para aqueles atendidos em baixa tensão, a vigorar a partir de 13 de julho de 2022. Fixar as tarifas de energia, TE e as tarifas de uso de sistemas de distribuição, TUJ, aplicável aos consumidores e usuários da Enio e homologar o valor mensal a ser repassado pela CCE, a ANO será para custeio dos subsídios retirados da estrutura tarifária. Próximo item. Item 12. Processo 48.500.006032, barra 2022, traço 28. Assunto: Revisão tarifária extraordinária de 2022, da Companhia Sul-Sergipana de Eletricidade, SUGIP, em função da lei número 14.385, barra 2022. Diretor relator, Ricardo Lavorato Tire. É, mais uma vez, eu peço para ir direto ao dispositivo, em não havendo sustentação oral, é, passar direto à parte do dispositivo. <laughs> Diante do exposto do que consta do processo 48.56032 de 2022, voto por aprovar as novas tarifas de aplicação da SUGIP, correspondendo aos efeitos médios a ser percebido pelo consumidor de menos 4,88% de cinco, Menos 5% em média para os consumidores conectados em alta tensão e de menos 4,83% em média para os, aqueles conectados na baixa tensão. Fixar as tarifas de energia TE e as tarifas do, do sistema de distribuição TUSD aplicáveis aos consumidores e usuários da SUGIP. E homologar o valor mensal a ser repassado pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, CCE, à distribuidora para. Custeio dos subsídios retirados da estrutura tarifária. Em discussão? Em votação? Eu voto com o relator. Eu acompanho o voto do relator. Também acompanho o voto do relator e proclamo que a diretoria, por unanimidade, decidiu aprovar as novas tarifas de aplicação da Companhia SUS Sergipana de Eletricidade, SURGIP, correspondendo ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de menos. 4,88%, sendo de menos 5% em média para os consumidores conectados em alta tensão e de menos 4,83% em média para aqueles consumidores conectados em baixa tensão. Fixar as tarifas TE e TUGE aplicáveis aos consumidores e usuários da SUGIP e homologar o valor mensal a ser repassado pela CCE, a distribuidora, para custeio dos subsídios retirados da estrutura tarifária. Próximo item. Item 13. Processo 48.500.006033, barra 2022, traço 72. Assunto, revisão tarifária extraordinária de 2022 da Energisa Sergipe, distribuidora de energia S.A. em função da lei número 14.385, barra 2022. Diretor, relator, Giacomo Francisco Bassi Almeida. Bom, também vou pedir novamente licença a todos os diretores para ir direto para o dispositivo do voto. E que em função do que consta do processo 48500.006033 2022, voto por emitir resolução homologatória conforme minuta anexa, a fim de aprovar novas tarifas de aplicação da energia da Sergipe a vigorar a partir de 13 de julho de 22, com efeito médio a ser percebido pelos consumidores de menos 4,47%, sendo de menos 3,80% em média para os consumidores conectados em alta tensão e de menos 4,75% em média para aqueles conectados em baixa tensão. Fixar as tarifas de energia e as tarifas de uso do sistema de distribuição aplicáveis aos consumidores e usuários de da Energisa Sergipe e homologar o valor mensal a ser repassado pela CCE a distribuidora para custeio dos subsídios retirados da estrutura tarifária. É o voto, então, somente destacando com o efeito global do dispositivo é, do assunto PISCO FINS no caso da energia CEGIP foi de menos 7,88%. Em discussão, em votação. Eu voto com o relator. Eu acompanho o voto do relator. Eu também acompanho o relator. Também voto com o relator e proclamo que a diretoria, por unanimidade, decidiu aprovar as novas tarifas de aplicação das Energisa Sergipe, distribuidora de energia, a vigorar a partir de 13 de julho de 2022, com efeito médio a ser percebido pelos consumidores de menos 4,47%, sendo de menos 3,80% em média para os consumidores conectados em alta tensão e de menos 4,75% em média para aqueles conectados em baixa tensão. Fixar as tarifas TE e TUJ aplicáveis aos consumidores e usuários. Da eh, Energiza Sergipe e homologar o valor mensal a ser repassado pela CCE, a distribuidora, para custeio dos subsídios retirados da estrutura tarifária. Próximo item. Item 14. Processo 48.500.006107-2022-71. Assunto: Revisão tarifária extraordinária de 2022 da Enel Distribuição Rio em função da Lei nº 14.385. Barra 2022. Diretor relator, Elvio Neves Guerra, informa que há dois pedidos de sustentação oral para este item. Bem, eu considero que lida lido o relatório e podemos passar diretamente à sustentação oral. A tá. primeira sustentação oral, pela ordem de inscrição, do senhor Fabiano Silveira, representante do Conselho de Consumidores da Enio Distribuição Rio. Olá, sou Fabiano Silveira, presidente do Conselho de Consumidores da Enel Rio. Acabei de tomar posse novamente aqui no Conselho, só que agora eu sou estou-presidente. Represento agora a classe comercial. Quero salientar a importância desse processo, que é o processo de revisão tarifária extraordinária. Eu sei que é urgente e os consumidores precisam ter na sua vida um relaxamento com as suas contas, né? Então essa possibilidade de redução vai ser muito importante e eu vou trazer alguns dados aqui para embasar o nosso pedido de consideração que os senhores, os senhores diretores da ANEEL possam levar em consideração os dados que a gente já apresentou numa carta que já enviamos essa semana e agora com essa, com essa minha fala aqui nessa reunião. Eu só não estou aí presencialmente por conta da urgência que foi e a gente tem que fazer outros tipos de atividade. Mas na verdade, é antes de falar dos dados, eu quero agradecer. Eu quero agradecer o André Roelle, que tem sido um parceiro dos Conselhos de Consumidores, a Fernanda, que também é uma parceira, ao Francisco da Superintendência que nos atendeu tranquilamente, apresentou os dados, dados esses que na visão do Conselho de Consumidores da Enel Rio é uma, seria um um, uma, um decréscimo muito pequeno, né, muito insignificante, e a gente acredita que no futuro próximo a gente vai apresentar aqui o que a gente pensa, mas antes de, também eu quero agradecer o doutor Elvio, que recebeu nossa comunicação, marcou uma reunião na sexta-feira, a gente pôde conversar, pôde tirar dúvidas e pôde apresentar também os nossos dados. Na reunião que homologou o ajuste tarifário da Enel, a equipe técnica da ANEL apresentou uma capacidade de recomposição da empresa em torno de 60 milhões de reais por mês. E a empresa agora apresentou para a Superintendência da ANEL a capacidade de recomposição de 22 milhões e meio. A conta não fecha. Então a gente pretende solicitar para vocês que a ANEL possa considerar um valor mínimo de 700 milhões de reais para que vá para a conta do consumidor e isso daria um, um, um desafogo na conta do consumidor em torno de 8%, que é o que a gente tinha discutido lá na reunião do ajuste tarifário. Que esse é um dinheiro do consumidor, os senhores diretores da ANEL não podem esquecer disso. Isso é um dinheiro que o consumidor já pagou e ele deveria reaver agora no processo de reajuste tarifário. Deveria ter sido visto lá com mais peso da ANEL, mas não foi visto. E agora a gente pede que seja compensado agora nessa revisão tarifária e que esse valor seja um montante de 700 milhões para que haja pelo menos um decréscimo de 8%. Na conta do consumidor da Enio Rio. Muito obrigado ao doutor Elva por nos atender, muito obrigado senhores diretores por nos dar essa oportunidade de falar aqui e a gente aguarda a homologação desse resultado do reajuste tarifário para poder de fato dar um alento para os consumidores do Rio de Janeiro. O Rio de Janeiro, esse que tem mais de um milhão de desempregados. Então a gente acredita que com esse decréscimo na conta, tanto o comércio quanto a indústria vai poder pensar em contratar mais pessoas. Então vamos fazer jus a esse dinheiro que é do consumidor e tentar impulsionar a economia do nosso estado, porque a gente vai poder consumir mais é, produtos é, inerentes do nosso dia a dia, e também vamos poder ter uma possibilidade de geração de emprego e renda no nosso estado, pela redução de 8% na fatura da Enel Rio. Muito obrigado e bom trabalho, senhores. Chamamos agora a senhora Jerusa Magalhães, representante da Enel Rio. Bom. Bom, bom dia, senhores diretores, senhora diretora-geral, seu senhor procurador, Eduardo, seu secretário, cumprimento também aos presentes, às pessoas que nos assistem online. Realmente é um processo é, de muita expressão, esse processo de revisão tarifária extraordinária da Enel Rio. É, e qual que é a motivação de estarmos aqui hoje fazendo essa, essa sustentação oral? Este processo específico está tratando da devolução da questão dos créditos é, relacionados ao Piscofins em função da edição da Lei 14.385 de 2022. É, o ponto que nós gostaríamos de ressaltar é que essa devolução, quando a lei 9.427 ela foi alterada por essa lei 14.385 e trouxe a obrigação de devolução desses créditos, ela também trouxe premissas e parâmetros que têm que ser considerados no processo de devolução pela agência reguladora. Então entre, entre essas premissas, o que, que a gente destaca aqui? A previsão de critérios equitativos, procedimentos tarifários, o respeito às disposições contratuais e a observância do equilíbrio econômico-financeiro da concessão. É, na, no nosso entendimento, esse dispositivo aplica-se a esse processo que está sendo deliberado no dia de hoje também, porque ele dá uma condição de contorno de como a agência tem que olhar essa devolução. É, o equilíbrio econômico-financeiro, e nem poderia ser diferente, porque ele já é um princípio, já é uma garantia resguardada. Pelo ordenamento jurídico brasileiro, também pelo contrato de concessão, mas no presente caso, a gente tem uma questão, uma particularidade é, vinculada à própria é, área de concessão. Por quê? Porque nós temos pendente aqui. Um, na, na, na agência reguladora, um pleito de revisão tarifária extraordinária, protocolado em maio do ano passado, para reequilíbrio de uma situação que foi causada durante o período de pandemia. Então, na nossa visão, nós não conseguimos cumprir essa premissa de observar o equilíbrio econômico-financeiro da concessão para efetuar essa devolução, sem o endereçamento dessa questão que é anterior, que precede esse processo que a gente está tratando aqui. Na nossa visão, isso não se trata de uma faculdade. Isso se trata na verdade de uma condição prévia à continuidade desse processo. E para explicar a relevância do que a gente está falando, é, é, só para recordar um pouco da cronologia, indo lá para o início do período pandêmico em março de 20. Naquele mês, a, o Estado do Rio de Janeiro publicou uma lei estadual que, de forma é, muito restritiva, impediu o corte para qualquer classe de consumidor é, durante o período de, do plano de contingência e ainda também a cobrança de multas de débitos ocasionados surgidos ocasionados durante esse período o que aconteceu essa lei ela vigorou é, de forma integral até o período de julho de 21. Então, por mais de um ano, essa distribuidora ela ficou sujeita a uma restrição muito mais gravosa do que os demais consumidores localizados em outras áreas de concessão. Por quê? Porque essa norma legal era mais restritiva. Até em relação ao que é a própria regulação da NEL. Então, enquanto a NEL ficou impedida de cortar o segmento residencial por 16 meses, em outros casos a regulação da agência é, impediu esse corte por apenas cinco meses. Na classe baixa renda, o impedimento do corte, de acordo com a regulação da agência, Perdurou por 13 meses, enquanto essa distribuidora ficou impedida de realizar isso por 28 meses. Então, essa vedação, nós sabemos que a, a, a suspensão do fornecimento em caso de inadimplência é um mecanismo muito relevante para estimular a adimplência a inadimplência do consumidor. E o que aconteceu? A Enel ingressou em maio de 21 com esse pleito de revisão tarifária extraordinária. É, esse pleito ele foi sendo atualizado. O, o sobreveio o Proret específico para equacionar a questão da pandemia. Nós fizemos ainda um ajuste, uma consolidação é, em relação a isso. Então, nós temos hoje aqui na casa pendente também um pleito de revisão tarifária extraordinária para trazer o equilíbrio econômico-financeiro da concessão. É, e essa condição atípica é, poder se ir entender que esse pleito pelo fato dele não ter sido julgado você não é possível ainda declarar uma situação de desequilíbrio mas na verdade em inúmeras oportunidades nos debates na agência da, aqui na agência reguladora debates com a procuradoria também é, essa situação atípica extraordinária e de desequilíbrio ela foi reconhecida é, no âmbito dos processos que discutiram a inconstitucionalidade da lei estadual do rio de janeiro tem manifestações da Advocacia Geral da União também contestando é, essa extrapolação de competência estadual. Agora, mais do que isso, é, durante é, esse processo e nós sabemos que a aprovação do Proret da, da revisão tarifária extraordinária por conta da pandemia levou um longo tempo de discussão é, até a aprovação do formato final nesse período é, foram deferidas em duas oportunidades foi deferida medida cautelar para suspender a análise e aplicação dos índices de sustentabilidade da concessão ou seja essa agência reguladora sensível ao fato de que aqueles do contrato de concessão, que são índices que servem para justamente aferir o equilíbrio econômico-financeiro, estavam sendo quebrados e quebrados por conta da situação da pandemia e da lei estadual do Rio de Janeiro. Essa agência deferiu a cautelar analisando os requisitos de fumaça do bom direito naquele momento e de perigo da demora. Então, no nosso entendimento, com a devida vênia. Deliberar nesse momento essa revisão tarifária extraordinária, sem endereçar uma, uma revisão tarifária extraordinária pendente aqui na Casa, acaba por violar esse dispositivo da própria lei que trata da, da devolução, da restituição de créditos e que indica que nessa análise a agência tem que avaliar o equilíbrio econômico e financeiro. A lei ela traz a expressão de modo global. Um segundo ponto. É, diz respeito à questão do rito, à questão do procedimento. Veja que a lei também ela traz a indicação de que devem ser respeitados critérios equitativos, o procedimento tarifário e as disposições contratuais. No presente caso, e até por conta da discussão que motivou o ingresso de ações judiciais por outras concessionárias e que levou inclusive à retirada da, dos respectivos processos na pauta hoje, é, o que, que se coloca? Que a audiência pública e a consulta pública nesse caso, por por que ela seria obrigatória? É, nós, aí nós temos uma posição um pouco divergente na seguinte direção. É, esses processos, eles envolvem, ainda que eles não envolvam uma metodologia, definição de uma nova regra, é, esses processos envolvem sim uma discussão de valores. Então, seria muito importante que o agente também tivesse um tempo para a instrução é, é, adequada, para discutir de forma adequada a instrução. É louvável, por um lado, é, a celeridade com que as áreas trabalharam para poder propiciar é, esse julgamento e. Como foi colocado, acredito que foi em duas semanas, desde a aprovação da lei, a distribuição dos processos, a instrução dos processos, a, a, a gente está aqui deliberando hoje. Em contrapartida, o outro pleito, é, é, a, o procedimento levou todo o período da consulta pública 35, e nós já temos aí um, um, um pleito que está protocolado, está tá pendente de apreciação, desde maio do ano passado. É, e aí, essa questão da instrução administrativa, por que, na nossa visão, prejudica, então, motivação, transparência e publicidade do ato? Na sexta-feira foi protocolada uma correspondência apontando algumas divergências de valores. Então, ter a possibilidade de debater. É, de forma mais aprofundada com essa agência, com as áreas, essas divergências seria muito importante para a gente. É, mesmo porque também há uma discussão sobre a necessidade de se resguardar o direito de compensação de créditos que são, do titular, são de titularidade do concessionário. Então, nessa medida, nesse ponto, quando a gente delibera também aqui essa revisão tarifária hoje, sem observar esse rito, a gente acaba é, ferindo esses princípios, esses critérios que a lei trouxe é, e aí prejudica motivação transparência agora tem esse fato novo que foi a, a emissão a, a obtenção de liminares por outros agentes dos setores não estamos discutindo aqui que são a, a, os respectivos agentes entraram com seus respectivos respectivos processos mas o fato é que o ponto que foi considerado no, no processo judicial pelos juízes para deferir essas liminares foi justamente a nulidade do rito pela ausência do debate público. Então assim, esse fato é, determinante para a concessão dessas medidas liminares, ele acaba sendo comum a todos os processos, todos os processos que estão sendo colocados aqui hoje. E no caso é, particular e específico da, da Enel, a gente reitera a, essa questão é, de que existe esse pleito antecedente pretérito. Então, no, na nossa visão, impõe-se aqui uma readequação do procedimento para todos, é, em respeito aos princípios da, é, constitucionais, legais e até da jurisprudência que prestigiam. O devido processo, a autotutela, a transparência, a motivação e, sobretudo, a isonomia, porque esses agentes terão essa oportunidade de debater de forma mais aprofundada esses pontos que nós também temos aqui como relevantes. E entendemos que a agência tem a competência. Para fazer isso. Então, já concluindo e seguindo para, para o encerramento, é, na nossa leitura, a Lei 14.385, quando altera a Lei 9.427, inserindo dois dispositivos que devem ser lidos em conjunto, o artigo 3 e o artigo 3b, ela é taxativa quanto à necessidade de identificação da situação de equilíbrio econômico-financeiro dessas concessões para então você seguir em frente com essa devolução e também quanto a respeito a ritos tarifários e contratuais a situação de desequilíbrio em toda essa discussão do processo de revisão tarifária extraordinária específico da n do Rio de Janeiro ela está reconhecida é, é, na nossa visão sobretudo quando se deu a, a concessão das medidas cautelares é, no caso, então, não teria ocorrido a observância desses procedimentos legais e contratuais, então, a, a advogamos aqui também, até por conta dessa novidade é, é, recente, dessa outra proteção judicial, pela necessidade de uma prévia audiência e consulta pública, e, sobretudo, da instrução, da possibilidade de debate, é, e seguir nesse momento com essa revisão, sem antes ou concomitante deliberar a RT da pandemia. Que trata do equilíbrio e sem realizar essa instrução da oportunidade da discussão, implicaria em, viola, em violação dos comandos da própria lei. É, e aí, como já, já coloquei, repetindo o reconhecimento judicial da nulidade do rito, ele impõe a readequação para todos em respeito a esses princípios constitucionais legais. E, por fim, o nosso pedido aqui é pela retirada do processo da pauta para permitir, primeiro, uma apuração e uma discussão adequada, específica, a possibilidade de se debater. Com a área técnica, os pontos específicos do caso da Enio Rio. O segundo é que essa deliberação ela seja realizada, sim, não não há uma oposição em relação ao cumprimento da lei, mas que ela seja realizada concomitante ou após a outra revisão tarifária extraordinária que encontra-se pendente. É por quê? Porque com esse decréscimo tarifário, isso agrava ainda mais a situação de arrecadação de uma distribuidora que hoje já se encontra com uma situação de dificuldade, uma, de dificuldade em honrar a sustentabilidade da correção. E acrescentamos aqui essa questão é, de um tratamento isonômico em relação a esses agentes que, por força de obtenção de liminares pautadas, é, concedidas, deferidas, sob a, a, o fundamento de que é necessário realizar processos públicos, instrução pública, de também seja dada a oportunidade para a Enel Rio ter esse processo é, administrativo realizado. Agradeço muito a atenção dos senhores e da senhora. Muito obrigada, é, doutora Gerusa, pela sustentação oral. Também agradeço o senhor Fabiano, representante do Conselho de Consumidores da Enio, pela sustentação oral. Procuradoria. É, já me manifestei, né, mas assim, em deferência à doutora Gerusa, né, é uma brilhante é, profissional do setor, acho que eu posso complementar aqui alguma alguma coisa em relação a esse caso, né? É, em relação, vou começar pelo segundo ponto que eu já me manifestei em, em relação à questão da consulta pública, né? É, assim, eu acho que o contraditório para a defesa ele é necessário, mas não necessariamente ele tem que ser feito por meio de uma audiência pública, tá? É, até pelo que foi dito aqui, né? Em relação às divergências de números, né? Houve uma proposta por parte da da Enel em relação a valores, e isso, e houve, provavelmente teve uma outra proposta da SGT em relação aos mesmos valores. E a SGT provavelmente analisou, né? não tive acesso à nota, tem, mas provavelmente deve ter analisado e deve ter feito um juízo de valor a respeito de qual valor que seria o correto. Né? Então, de certa forma, a gente já tem um contraditório aí, e não necessariamente dentro de um processo de consulta pública, porque eu continuo defendendo, né? que esse processo de, de audiência pública é quando a gente está tratando de questões é, mais, que envolvem realmente um, um, o exercício do, do poder regulatório da ANEL, que você tem uma margem de discricionalidade que vai ser exercida pela ANEL, que pode tanto ir por um caminho quanto pelo outro, né? que a gente não está tratando especificamente de, desse poder regulatório, né? a gente está tratando aqui de uma homologação de um cálculo, que é, no caso se defende um, um determinado valor e a SGT defende outro valor e está, provavelmente, né, não tive acesso mais uma vez à nota técnica, mas teve um, alguma fundamentação para defender o valor que ela colocou na nota técnica. Em relação ao primeiro ponto, né, sobre a questão do equilíbrio econômico-financeiro, né, é, a Procuradoria é sensível à, à alegação, né, a gente tem aí no, no ProRet até uma, uma regulamentação em relação a esse tema específico, né, da da e tem um caso específico também da Enel Rio por conta da lei, né? então talvez o tratamento tenha que ser talvez, até um pouco diferente, mas a gente ainda não tem como cravar, né, é, que essa que a que a Enel Rio está em desequilíbrio econômico financeiro e ainda que isso esteja a gente não pode também dizer que a causa desse desequilíbrio é a devolução do, dos valores que, pela lei 14.385, são do consumidor, né? Então, assim, eu não posso, eu tenho uma dificuldade de, de entender que, para a manutenção do equilíbrio econômico financeiro, né, ou para a mitigação de um desequilíbrio que já está tá posto, que ainda eu tenha que é, se apropriar ou, ou ficar é, de posse num determinado período de valores que são Uh, que são de titularidade dos consumidores que têm que ser devolvidos pelo, por conta de, da expressa dicção legal. Né? Então, eu acho que é, essa questão da outra RTE, ela tem que ser analisada, ela está tá pendente, eu acho que, inclusive, a AN pode né, fazer a gestão junto a tanto a SGT quanto ao relator né, do, do, do caso, para que esse outro processo tenha a celeridade que se espera da resolução, mas não atrelar uma decisão que vai discutir um item específico da, de, de desequilíbrio, né? que aqui é um desequilíbrio em desfavor do consumidor. O consumidor pagou a mais. Né? Há uma outra discussão em que a, a tarifa talvez não, não seja suficiente, né? no, segundo a alegação da Enel, para manter o equilíbrio econômico e financeiro. E lembrando sempre que né? o artigo 10 da Lei 8987 diz que sempre que mantidas as condições do contrato, considera-se Atendido o equilíbrio econômico-financeiro do contrato. E o que, que qual é o mecanismo que a gente a, utiliza, né, que está previsto contratualmente para manter manutenção do equilíbrio econômico-financeiro do contrato? Reajuste e revisões, que tanto que pode ser periódica quanto a, a extraordinária. E a, o, se a gente partir do princípio que no último processo tarifário o valor que a anel. É, não é capaz de garantir o equilíbrio econômico-financeiro, de certa forma a gente está indo contra essa disposição da lei, porque a ANEL aplica o contrato a, ao fixar novo valor para a tarifa, num processo de reajuste ou revisão, num processo tarifário. Né? Então, eu não posso partir da premissa de que o processo anterior não foi capaz de, de, de permitir o equilíbrio econômico-financeiro. Claro que, havendo uma nova alegação de desequilíbrio, isso tem que ser analisado. Isso vai ser analisado no tempo oportuno. Então, acho que são essas as, condições, as considerações adicionais que eu teria para esse caso. Bom, eu, eu queria, é, da mesma forma que no caso anterior, eu vou dispensar a leitura do, relato, do relatório, como já fiz, né? mas também fazer aqui algumas observações em relação à fundamentação e em relação ao que foi trazido é, pela, pelo, pelo, pelo Conselho de Consumidores, Fabiano, e também. Pela representante da Enel Rio, é, a Gerusa, e eu já quero de antemão é, dizer do respeito que tenho, tanto pelo Conselho de Consumidores, como tenho pela é, representante da empresa aqui, no caso, a Gerusa, que sempre vem com ponderações importantes e argumentos também importantes. Não quero dizer com isso que eu concordo com os argumentos, são importantes, mas eu penso diferente em vários pontos que foram trazidos pela na sustentação oral. Também manifesto aqui meu respeito à a presidente do da Enel Rio que também está presente aqui a Ana Paula. Então tenho é, consideração por tudo por é pela, pela pela pelas pessoas pela é, pela empresa e não olhamos a empresa em hipótese alguma de forma diferente. Eu acompanhando que que disse o, o procurador Eduardo. Eu não, tenho, eu não tenho dúvida de que nós estamos falando de duas coisas diferentes. A gente tem uma, uma RTE que foi solicitada, está em análise na agência, que foi solicitada pela Enel Rio. Então, esse é um ponto que é, é muito relevante na minha, na minha, no meu encaminhamento de voto. Eu até disse aqui, é, diretora Camila, que nós tínhamos duas RTEs em discussão, uma RT ordinária e uma RTE extraordinária. Né? Por, é uma, é uma, uma forma, um tanto quanto. é, um, é quase que um pleonasmo, né? mas é que eu quero dizer que aquela, aquela revisão tarifária extraordinária que foi solicitada é uma coisa. É algo que está sendo, tá sendo analisado. A outra é a revisão extraordinária que foi imposta pela lei dizendo que os recursos têm que ser devolvidos para o consumidor. Então, o consumidor pagou algo que ele é, que é direito dele receber de volta e isso porque está na própria lei. Quero fazer referência aí em respeito a as áreas técnicas, eu quero dizer que eu não discordo muito do que disse a, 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 a representante da empresa, de que o processo foi feito de forma muito rápida e isso poderia ter prejudicado a análise, em hipótese alguma. Em hipótese alguma. A análise que foi feita foi aprofundada, foi detalhada e aqui faço referência ao Davi e Malu, que estão presentes, superintendente da SGT superintendente da SFF e das suas equipes que trabalharam. E aqui eu posso afirmar, dia e noite. Dia e noite. No último domingo, por exemplo, eu estava reunido com as equipes técnicas no final da tarde, começo da noite. Nós estávamos reunidos para discutir não só o caso Eneu Rio, mas especialmente o caso Eneu Rio. Então não houve perda de qualidade da análise em hipótese alguma. O fato de ter sido em, em tempo curto foi em tempo curto, mas com a qualidade que os técnicos da agência é, e, a, e o cuidado que tem para análise de qualquer processo. E o que, portanto, não diferenciando a RTE que está em discussão na NEL e essa RTE que estamos promovendo aqui, nós não estamos é, aqui questionando é, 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 se há o desequilíbrio, até porque em princípio não há desequilíbrio porque não foi analisado né? e nós estamos agora discutindo outro ponto é, e também é, pelo eu, eu em que pese, né, em que pese nós termos aqui uma e aí de novo respeitando a, a sustentação oral feita pela pela Jerusa eu, eu entendi que há, inclusive, um questionamento em relação aos processos que já foram deliberados, os nove processos que já foram deliberados nessa sessão. Porque há um questionamento de que o que nós fizemos não foi correto, porque nós não fizemos algo que está sendo solicitado pela Enel e que foi objeto de uma, de uma liminar concedida pelo judiciário para o caso da Light. Então, aqui... É, nós não temos dúvida que os nove processos que já deliberamos nesta sessão estão absolutamente corretos e, e atenderam totalmente o rito da ANEL. E, acompanhando também o procurador, não, o contraditório não se dá necessariamente, pode até acontecer, mas não se dá necessariamente pela consulta pública. Até porque a consulta pública também participa da consulta pública, o outro lado, que são os consumidores, então, e aqui acompanhando também de novo o procurador Eduardo, é, não se discute o desequilíbrio do próprio consumidor. Né? Então, o consumidor está está na pauta também. Então, a, é, ao abrir uma consulta pública, não é o contraditório, não é o contraditório necessariamente. Aliás, na minha percepção, a consulta pública é para contribuições, não é para para se definir, se estabelecer o contraditório e ampla defesa. E uma coisa que não foi citada no caso da, da Light, nós respeitamos a decisão do judiciária, é claro, que nós respeitamos tanto que retiramos o processo da pauta no caso da Light. Mas o que não foi dito na sustentação oral é que na primeira instância foi negada a liminar e com argumentos que são muito próximos daquilo que nós pensamos, que a consulta pública ela não é o o, o o elemento fundamental para o contraditório a lei ficou em tra, ficou em tramitação no congresso nacional e palavras do juiz que decidiu em primeira instância ficou em tramitação no congresso nacional e lá sim era um objeto de contraditório e ampla defesa poderia ter sido feito lá se não se concordasse com o que estava sendo proposto pelo congresso nacional pelo parlamento poderia ser contestado mas não houve, e se houve, não foi aceito como, como é, é, condição para não aprovar a lei. Então, é, esse é um, é, um, é um ponto importante. Nós respeitamos a decisão judicial, obviamente que respeitamos, e cumprimos mais do que respeitamos, é, mas a, eu penso diferente daquilo que foi decidido. Mas estamos cumprindo a decisão, mas penso diferente. É, e a, a, a Jerusa, e me perdoe, Jerusalém, ela usou uma, uma expressão que me chamou bastante atenção, quando ela diz que a lei é taxativa, palavras dela. É taxativa. Nesse caso, me perdoe, não tem nada de taxativo, porque há várias interpretações possíveis para a, a, o próprio texto legal e há também informações. Que ora são um valor, ora são outros da própria concessionária. Da própria concessionária. Nós tínhamos um valor de. É, não preciso nem citar os valores, mas tínhamos um valor que foi apresentado para esta revisão, que era diferente de um valor que tinha sido apresentado meses antes. Acho que um mês antes, talvez. A média que nós temos, a média que nós temos é de 35 milhões. Hoje. Eu recebi hoje um documento da própria empresa em que ela coloca os valores que estão que foram apresentados ao longo de, deixa eu só pegar aqui o valor, ao longo de março de 22, desde março de 2022 até julho de 2022. Se nós pegarmos a média, dá 29 milhões. Diferente de outros valores que foram apresentados pela própria empresa. Então, eu não tenho dúvida de aqui respeito totalmente aquilo que foi dito, foi apresentado pelas áreas técnicas de que o valor de 35 milhões é poderia, vejam só. Hoje os consumidores têm direito a receber algo em torno de 3 bilhões de reais de devolução. 3 bilhões e 300 milhões aproximadamente. Esse dinheiro tem que ser devolvido para o consumidor. Porque se nós fizéssemos uma, uma média dos valores, que é, ou uma divisão né, dos, desses 3 bilhões ao longo dos 5 anos, que é o prazo de recuperação, portanto 60 meses, nós teríamos um valor muito superior até ao, ao, ao valor que, que está sendo apresentado aqui. E por que, que não é esse valor? Porque nós estamos observando também a capacidade de pagamento da própria empresa. É, então nós estamos aqui respeitando um direito do consumidor que a Anel já já questionava no passado e agora com a lei aprovada, ela é inquestionável que tem que ser devolvido. Mas a diferença entre, e aqui eu me reporto ao valor que foi informado pela empresa de 10 milhões de reais, mês eu até fiz uma conta aqui, se, for, se nós mantivéssemos os 10 milhões de reais mês para chegar aos 3 bilhões e 300 milhões de reais, nós levaríamos, eu acho que, uns 25 anos para devolver esse recurso para o consumidor. Isso é inadmissível. Inadmissível. Então, nós estamos aqui trabalhando com um valor que, ao nosso ver, ele está dentro da capacidade de pagamento da distribuidora, é, e também de novo hoje eu, fazia tempo que eu não concordava tanto com o procurador mas eu, a procuradoria é informa e corretíssima de forma correta muito correta que é, nós temos uma revisão tarifária extraordinária que está em curso que está em análise se houver o desequilíbrio isso será considerado na, na revisão tarifária que eu denominei aqui de revisão tarifária extraordinária ordinária. Né? Então, eu não tenho dúvida de o que nós, o que nós estamos apresentando aqui é aquilo que reconhece, respeita o consumidor e mantém a capacidade de pagamento da distribuidora. Se for diferente disso, a distribuidora tem todo o direito de questionar é, Posteriormente e trabalharmos aí, eventualmente, com a inclusão desse, desses números e dessa análise na revisão que está em curso na própria agência. É, eu, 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 eu acho que eu posso ficar por aqui, é, e, eu vou, e por último, é, faço aqui uma observação: de que não. Não pode o consumidor ser onerado para manter a estabilidade e a sustentabilidade da empresa. O consumidor ele tem o direito de receber esse número, ou esses valores. Então, o, se a sustentabilidade está posta é, como, como um empréstimo via consumidor, não me parece razoável. Então, aqui o consumidor ele é o detentor do direito de receber esses recursos. É, eu fico por aqui. Aliás, vou ficar por aqui porque ainda temos vários outros processos. Mas eu vou eu vou passar a leitura do dispositivo com a, com a licença que já foi é, manifestada anteriormente nos demais, nos outros processos e agradecer por mais que eu tenha aqui eu, eu sempre digo que nesta nestas reuniões eu sempre digo e repito e, e eu não me canso de repetir a divergência Ana Paula a divergência Jerusa ela é a que nos leva a, a chegar ao melhor resultado sempre é sempre na divergência que nós chegamos ao melhor resultado então nós estamos aqui Diante de posições, como, como pode ser observado, né, uma posição na sustentação oral da empresa e a sustentação oral feita pelo Conselho de Consumidores. Veja que há ali uma, uma divergência. Né? Então, a, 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 pensam de forma diferente. E nós também temos a nossa convicção, resulta, resultado da, da avaliação rigorosa, tecnicamente adequada, seguindo o rito da ANEL. Não tenho dúvida de que seguimos o rito da ANEL. Não tenho dúvida de que consulta pública não, não não foi criada para contraditória e ampla defesa. Isso se dá em outra instância, em outro momento. E eu passo, dito isso, eu passo a leitura do dispositivo. Diante do exposto que consta no processo 48.500.006107.2022.71, voto por emitir resolução homologatória Conforme minuta anexa, a fim de aprovar novas tarifas de aplicação da Enel Distribuição Rio de Janeiro a vigorar a partir de 13 de julho de 2022, com efeito médio a ser percebido pelos consumidores de menos 4,22%, sendo de 3,86% em média para os consumidores conectados em alta tensão e de 4,34% em média para aqueles conectados em baixa tensão fixar as tarifas de energia, TE, e as tarifas de uso dos sistemas de distribuição, TUSD, aplicáveis aos consumidores e usuários da Enio Distribuição Rio de Janeiro, e homologar o valor mensal a ser repassado pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, CCE, à distribuidora para custeio dos subsídios retirados da estrutura tarifária. É o voto. Em discussão? Senhores diretores... É, me, me permitam fazer algumas considerações e, e deixei justamente para o último processo dessa primeira rodada de julgamentos, aqui em que a gente já julgou todas as RTs, para primeiro dizer da alegria, doutor Elfo, dessa sessão de hoje. Alegria porque quando inauguramos, ainda no início, antes mesmo de ter a abertura de CP, é, já defendíamos a tese que veio na lei. Naquele momento, eu fui voto vencido por 4 a 1. E hoje, a gente está justamente fazendo aquilo que eu defendia no primeiro processo da Semic E vejam, ali umas duas situações que provocaram a agência. Uma, o Presidente a época, senador Rodrigo Pacheco e o deputado, que me falha a memória, mas está sempre aqui conosco, Elton Prado, que sempre está aqui também falando de temas relacionados à tarifa. E hoje, doutor Elvio, a gente vê a ANEL tomando decisão em cima de um revestimento legal, né? Que é a lei e que está justamente fazendo o que a gente entende como mais adequado. Vejam que a gente está falando numa coisa aqui chamada equilíbrio. Eu acho que o senhor tocou em algo que eu vou para além das posições jurídicas, vou para além das posições do contraditório, que é equilíbrio. Esse dinheiro não é e jamais pode. Pode ser o impulsionador de um equilíbrio econômico e financeiro de uma empresa. Pelo contrário, esse dinheiro é do consumidor. Assim como é feito com, como qualquer outra coisa chamada parcelar, quando a distribuidora aloca mais dinheiro do que está coberto na tarifa. Nós nunca olhamos e nunca dividimos a perder de vista. Ou, sob o ponto de vista do consumidor, fomos discutir como devolver, em que tempo devolver, com o amplo contraditório. Então, eu acho que essa decisão, tanto do amparo legislativo, quanto do amparo regulatório, ela tem uma justeza muito grande com relação ao consumidor. E vejam que essa casa sempre prezou sempre prezou pelo equilíbrio. E podem ter certeza que se essa casa está tomando essa decisão, é porque há uma análise, sim, feita pelas nossas áreas no tocante ao equilíbrio econômico e financeiro dessas empresas. Nós não podemos, em momento algum, refletir sobre o ponto de vista de achar que esse dinheiro deve. Manter o equilíbrio econômico-financeiro por outras razões, porque aí eu diria o seguinte: aí realmente a gente tem que olhar a concessão não sob esse ponto de vista, mas sob um ponto de vista um pouco mais enérgico. Porque se a concessão está dependendo desse dinheiro, tem algum problema um pouco mais sério. Então vejam que a gente não tem como pensar diferente do que o próprio legislador assim o colocou. E aí, doutor Elf, o momento é o mais adequado. É o momento que o consumidor está realmente precisando. O consumidor, nesse momento, ele clama por isso. Nós estamos saindo, não vou, não sei nem se eu consigo dizer que estamos saindo do ambiente de pandemia. Né? Não sei se ainda estamos, não sei se estamos saindo, mas a questão é, a capacidade de pagamento dos consumidores, ela verdadeiramente está combalida sob o ponto de vista de tudo aquilo que a gente vê no setor elétrico hoje. Então, vejo que eu acho que a decisão ela é muito mais do que uma decisão acertada. É uma decisão justa, é uma decisão que o consumidor merece. Porque, do outro lado, nós não estaríamos fazendo aquilo que o doutor Elvio sempre olha para o quadro e diz equilíbrio. E aí, eu lembro, ainda em 2019, quando a gente teve a fala do presidente do FASE onde as empresas tinham que ter essa consciência sobre o ponto de vista de equilíbrio, quando a gente falava de subsídio e olha que a gente está falando de subsídio, aqui a gente está falando de um dinheiro do consumidor e que é inquestionável, é inquestionável que esse dinheiro é do consumidor. Eu não vi nenhuma empresa chegar aqui dizendo que o dinheiro não é do consumidor. Eu vi empresas chegarem dizendo que elas também fazem jus a alguma coisa porque atuaram de forma proativa. mas vejam bem, em nenhum momento se discutiu se o dinheiro é ou não é do consumidor veio a lei e a lei assim determinou e é o que nós estamos fazendo a procuradoria colocou algo que a gente sempre tem que ter em mente qualquer ajuste será feito impossíveis revisões futuras que se que se porventura for o caso de se detectar algum desequilíbrio econômico financeiro o que não me parece seja o caso a gente não deve tratar problemas das distribuidoras que são alheios a isso aqui com esse ponto que é algo que a nosso ver a lei já deixou de forma muito clara e de, com a transparência que eu diria absurda então assim concordo literalmente com o Dr Elvio e hoje vejo como motivo de alegria a gente está tomando essa primeira rodada de RT de certa forma vem aí aliviar os consumidores, não com o dinheiro do governo, não com o dinheiro de quem quer que seja, com o dinheiro dele próprio. A gente não está pedindo nada para ninguém, a gente só está devolvendo o que é dele. Então, só parabenizar a toda as equipes técnicas da Anel, a SGT e a SFF, que sempre atuaram de forma muito é, profícua nesse processo e conseguiram aí em tempo recorde. E aqui falar talvez em celeridade, eu diria que quantas vezes antes mesmo de a gente Calcular um reajuste, as empresas já têm tudo calculado. E não foi a partir da lei. A lei já está sendo discutida há um bom tempo. Essa casa já vinha, essa casa não dorme no ponto. Essa casa já se prepara para o que vai acontecer. E eu não tenho dúvida, todas as empresas se prepararam também. Agora, discutir alguns pontos de amarras legais, eu acredito que não é nem justo nesse exato momento com o consumidor. Eu acho que não é uma, uma medida das mais adequadas. Então, só deixo aqui essa minha fala e, desde já, parabéns ao relator pela manutenção do processo na pauta. Eu só queria, aproveitando, mais para parabenizar o, o relator, um ponto que eu queria acrescentar é a questão de vincular é, ou atrelar essa revisão a uma outra aberta existente. Assim. O, a lei é, é bastante clara quando ela fala que é uma RT é exclusiva para tratar desse assunto. Acho até, inclusive, para não, não contaminar com outros tipos de revisão. Então, assim, eu acho que concordo com o doutor Efraim que a decisão do, do relator em manter o processo em pauta foi acertada. Bom, só corroborando é, com as manifestações dos meus colegas. É, eu acredito que, eu entendo que a lei, né, a lei 14.385, quando ela traz o dispositivo de equilíbrio econômico financeiro, ele está tratando do equilíbrio econômico financeiro da concessão, né? não é o equilíbrio econômico da empresa. Então, ele opera no sentido de garantir que esses créditos tributários sejam ressarcidos aos consumidores. Né? Então, nesse sentido, as RTS que estão sendo aprovadas hoje pela diretoria, ela atende ao dispositivo legal. É, de fato é, em relação a outro pedido de RTE que está em instrução pela ANEL ele não impede que outros é, ele não ele não suspende outros ritos tarifários que são, que são aprovados pela ANEL é, e dessa forma foi aprovado o reajuste em março deste ano, então não suspende o reajuste, nem suspenderia uma outra revisão tarifária periódica, né? E, e o pedido de, de revisão tarifária extraordinária. Que, que tramita é, administrativamente aqui na agência ele trata de um ponto bastante específico né que é os efeitos da da de um dispositivo legal estadual né que impediu lá o, o, o corte da energia por inadimplência então ele não trata dessa questão do, do da devolução dos créditos de piscofins então nesse sentido acho que que é, não não é possível é, é, atrelar os duas, né, as duas as duas né. Essa é uma, como a gente já falou aqui bastante, essa é uma RTE específica que não está nem prevista no contrato de concessão, ela é um atendimento expresso à lei né E, e também é, gostaria de reforçar as palavras ditas pelo diretor relator em relação a, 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 ao fato da celeridade do processo não ter prejudicado a análise. De fato, essa análise em relação à capacidade de compensação de crédito, que vem sendo já compensado pela pelas distribuidoras com crédito PiscoFins, ela não é de hoje, ela não começou há duas semanas, ela já vem há mais de um ano. né Então, é, é, a gente tem é, solicitado. É, periodicamente a atualização desses dados para as distribuidoras, né? Então acho que a gente já está na terceira ou na quarta atualização. Então recorrentemente a gente pede que as, as distribuidoras encaminhem o que elas têm é, compensado, é, o andamento das ações judiciais, o andamento da habilitação dos créditos, junto às, às, às secretarias de fazendas estaduais, exatamente para quando chegar nos processos tarifários, o que já vinha sendo feito, a gente ter a melhor informação para né considerar é, no processo de cada uma, né? Então, é, e é, nesse sentido, é, então eu acho que, que, que está plenamente atendido a, a análise que foi feita foi com base na informação declarada pela empresa, né? E na razoabilidade desse, dessas informações. O que reforço mais uma vez, isso tudo ainda será objeto de fiscalização e poderá ser considerado um ajuste em relação a esses valores nos próximos processos tarifários. Até porque, na, no caso da, da, da Enio Rio, é, o que já está sendo considerado para devolução para os consumidores, considerando o que foi considerado né, no, no reajuste em março e agora nessa RTE. Ele é por volta de 16% do valor total da ação, né? E que, é, e que é um percentual ainda inferior àquele que a ANEL já estava considerando provisoriamente nos processos tarifários, né? Que era em, em, é, em torno de 20% do valor da ação previamente até a edição dessa lei. Então, é um valor que ainda está, está, está dentro daquele, daquele, daquele limite que a própria ANEL tinha estabelecido provisoriamente antes mesmo de ter essa lei. Então, eu entendo que é bastante razoável que qualquer ajuste poderá ser feito no próximo processo tarifário da, da distribuidora. Inclusive para mais. Para mais... É a... É o que a gente vai preservar, é a neutralidade mesmo no repasse desse, desses créditos aos, aos consumidores. Podemos ir para a votação? Então, em votação. Eu acompanho o relator. Também voto com o relator também acompanha o relator. Também volto com o relator e proclamo que a diretoria por unanimidade decidiu aprovar as novas tarifas de aplicação da Enel Distribuição Rio a vigorar a partir de 13 de julho de 2022 com efeito médio a ser percebido pelos consumidores de menos 4,22% sendo de menos 3,86% em média para os consumidores conectados em alta tensão e de menos 4,34% em média para aqueles conectados em baixa tensão fixar as tarifas TET Aplicáveis aos consumidores e usuários da Enio distribuição Rio e homologar o valor mensal a ser repassado pela CCE, a distribuidora, para o custeio dos subsídios retirados da estrutura tarifária. Próximo item. Item 23 da pauta. Processo 48.500.0044.85 barra 2022, traço 10. Assunto. Requerimento administrativo com pedido de medida cautelar interposto pelas empresas Amber Energia SA, SPE e PP2 Centrais Elétricas Limitadas, e SPE e PP2 Itaguaí Energia Limitada, com vistas à autorização para que as obrigações assumidas pelos requerentes no âmbito do procedimento competitivo simplificado PCS número 1 de 2021. Sejam atendidas por meio da usina termoelétrica UTE Mário Covas. Diretor relator Fernando Pereira da Cruz informa que há dois pedidos de sustentação oral para este item. Senhores diretores, em 25 de outubro de 21, foi realizado o PCS sob a égide do edital número 1 de 21, nos termos das diretrizes estabelecidas por meio da portaria 24, 17 de setembro de 21, do Ministério de Minas e Energia. Com amparo no artigo 4 da medida provisória 1055, também de 2021, e na resolução número 4, de 9 de setembro de 21, da Câmara de Regras Excepcionais para a Gestão Hidroenergética CREG. O início do suprimento pactuado era para 1º de maio de 2022. As usinas termelétrica de Lux 10, EPP2, EPP4, Rio de Janeiro 1, tiveram suas energias comercializadas no PCS e foram autorizadas respectivamente por meio das resoluções autorizativas 10866 de 10 10867, 10 10868 e 10877, todas de novembro de 2021. As autorizações para implantar e explorar as usinas da requerente foram transferidas para a spe pp 2 Centrais Elétricas SA. Por sua vez, a autorização relativa ao Té Rio de Janeiro 1 também foi transferida para SPE-EPP2 Itaguaí Energia Limitada. Ambas as empresas são controladas pela Ambar Energia. Em 28 de abril de 22, as interessadas protocolaram requerimento administrativo com pedido de medida cautelar. Objetivando a concessão de medida cautelar para que o início do período de suprimento dos SE, firmados pelas requerentes por ocasião do PCS, seja deslocado até a deliberação definitiva do pedido de mérito ou até outubro de 22, o que ocorrer primeiro, com automático deslocamento do termo final do período de suprimento contratual por igual período. No mérito, a autorização para que as obrigações assumidas pelas requerentes no âmbito do PCS sejam atendidas pela UTEA Mário Covas. Subsidiariamente, a exemplo do que se permitiu no caso da UTEA Oilha Arjona, a revogação formal da atual outorga da UTEA Coiabá da UTE Mário Covas, e a imediata emissão de nova outorga para o empreendimento, permitindo que as obrigações assumidas pelas requerentes no âmbito do PCS sejam atendidas com base nessa nova outorga. Ainda, subsidiariamente, a autorização para a alteração de característica técnica de cronograma de implantação das UTEs Rio de Janeiro 1, Edilux 10, EPP 2, EPP 4, a fim de viabilizar a mudança de sua localidade para a área contígua, ao UTE Mário Covas. Na 17ª Reunião Pública Ordinária, o colegiado, por unanimidade dos votantes, decidiu cautelarmente atender parcialmente o pleito das interessadas, determinando que todas as condições operativas da UTEA e especialmente potência instalada, montante de energia a ser gerado, sazonalização, Deveriam ser estabelecidas comercialmente como perfeitamente equivalentes à operação conjunta das usinas originalmente ofertadas no PCS e que a Câmara de Comercialização realize a contabilização e liquidação do contrato de energia de reserva relativa à usina nos termos do despacho 1336 de maio de 22 em 27 de maio de 22, a Associação de Grandes Consumidores Industriais Abraça, encaminhou recurso administrativo com pedido de suspensão imediata dos efeitos da medida cautelar concedida 13, 300, do despacho 1336/22. De na sequência, no dia 30 de maio de 22, o Instituto de Estudos, Formação e Assessoria em Políticas Públicas e Sociais POLIS e a Associação Nacional dos Consumidores de Energia ANAS encaminharam o recurso administrativo com pedido de suspensão imediata dos efeitos da medida cautelar concedida por meio do despacho 1336/22. De A âmbara, em 1 de junho, apresentou considerações ao recurso administrativo interposto pela Abraça, bem como ao requerimento que havia apresentado em 28 de abril de 22. Em 2 de junho de 22, por meio do despacho 1476 lavrado pela Diretora Geral Substituta, os efeitos do despacho 1336 foram suspensos até julgamento definitivo dos recursos administrativos interpostos. Em atendimento parcial ao item 4 do despacho 13336, a Superintendência de Regulação Econômica e Estudo de Mercado, a Superintendência de Regulação do Serviço de Geração e a Secretaria Especial de Leilões apresentaram por meio da nota técnica. 74 de 3 de junho de 22, análise referente aos pleitos de assunção pela UTEC Cuiabá das obrigações assumidas no âmbito do PCS número 1 pelas usinas requerentes. Em sua conclusão, as superintendências entenderam quanto aos pedidos 2 e 3 das requerentes, o processo encontra-se em condições de ser deliberado pela, colégia, pela diretoria colegiada da ANEL com vistas a indeferir o pedido de autorização para que as obrigações assumidas pelas requerentes no âmbito sejam atendidas por meio da UTEC Cuiabá e indeferir o pedido de revogação formal da UTEC Cuiabá. E a imediata emissão da nova outorga para o empreendimento, para que as obrigações assumidas pelas requerentes no âmbito do PCS fossem atendidas com base nessa nova outorga. Em 6 e 23 de junho, a AMBRA apresentou manifestações complementares ao pedido original, realizado em 28 de abril de 22. Em 27 de junho, encaminhou SRG e SRM o memorando número ISGT, o memorando número 29 que foi respondido em 28 de junho de 22. Em 28 de junho de 22, a SFG encaminhou por meio do memorando 170 informações referente à ação de fiscalização presencial ocorrida em 24 de junho. No dia 1º de julho de 22, encaminhei ofício número 92 a AMBA, o que foi respondido no mesmo dia pela empresa. Neste ponto, cabe destacar que o PCS vem sendo acompanhado de forma pormenorizada pelo Comitê de Monitoramento do Setor Elétrico desde março de 22. Naquele mês, foi salientado na ata que todos os empreendimentos possuem viabilidade alta ou média de implementação, devendo entrar em operação comercial em sua grande maioria no primeiro semestre de 2022. Conforme a ata mais recente da reunião ordinária, do CMSA ocorrida em 1 de junho de 22, o comitê destacou a situação dos empreendimentos do PCS, registrando que havia um empreendimento concluído, três em teste, doze em obras e um paralisado, sem previsão. Na sequência, foi resultado, foi ressaltado que a ANEL deveria atuar nos casos a quais não estão sendo cumpridos os contratos e que o respectivo pagamento da energia associada será realizado nos termos dos contratos e somente a respeito Após a respectiva entrada em operação comercial das usinas. Apesar do registro da situação dos 17 empreendimentos contratados, não houve nas deliberações do Comitê em 2022 registro da desnecessidade da energia de reserva decorrente desses empreendimentos. É o que basta relatar, senhores diretores. Pela ordem da inscrição, a sustentação oral da senhora Rosimeire Cecília da Costa, representante do Conselho de Consumidores da Energiza Mato Grosso do Sul. Bom dia, senhores diretores da ANEL. É, meu nome é Rosimeire Cecília da Costa, represento aqui a área de concessão, dos consumidores, né? É, da área de concessão da energia no Mato Grosso do Sul. E hoje nós estamos aqui para fazer uma manifestação em relação ao processo relatado pelo diretor Efraim Cruz, né? É, aqui na 23ª Redir, que trata aí é, da... É, do, do procedimento competitivo simplificado e, e, e de algumas propostas que inclusive já foram homologadas. Então é, solicito aí a atenção às nossas manifestações, às nossas ponderações, é, porque é, o, o valor do quilóte aqui para o Mato Grosso do Sul é expressivo. Né? Nós temos uma área de concessão é, muito extensa, né? É, e, e, e por isso o serviço é caro. Então vamos lá, é, vou fazer a apresentação das nossas ponderações. Nesse primeiro slide, tratamos aí da, da, do mapa do Brasil, né, onde no processo competitivo simplificado ficou pactuado né, é, é essa energia de reserva, e aí a gente já chama atenção é, para a, a, a única. É, Termoelétrica, né? Que, que é, obedeceu aí aos prazos pactuados no procedimento é, que, em que participaram. É a Fênix, né? Que está lá no Mato Grosso e a única funcionando, porém, nessa reunião, já no item 4, ela pede é, para que os preços sejam atualizados, porque. É, o valor do cavaco é, é, que sustenta, né, que faz funcionar a termoelétrica, está muito caro, alegando que esse é, input é causado pela guerra na Ucrânia, o que para a gente é um pouco é, me parece um pouco justificável. Mas de resto, né, tratando aí da nossa área de concessão, é, tratando de todas as outras, porque a gente já passou por processo é, de reajuste e nós estamos pagando todas essas. Então elas deveriam entrar em operação, né a data limite é primeiro do 5 de 22, somente a Fênix conseguiu, todas as outras estão pedindo é, prorrogação, né? É, é, assim é, Todas deveriam estar funcionando a partir de 1 de, de, de agosto. É, e aí, ah, não todas elas estão pedindo prorrogação dessa data, mas nós viemos aqui para tratar das que foram é, passadas é, para serem é, aprovadas, para serem conclu, é, construídas, implantadas aqui no Mato Grosso do Sul e as outras duas do Rio de Janeiro que a gente fez referência no slide é, e que é, a, a solicitação é que elas sejam transferidas para o Mato Grosso então o custo total desse é de 41 bilhões de reais. Nesse slide nós fazemos questão de apresentar então esse a evolução né, é, do que é, do, da UTE Mário Covas né, que, que foi implantada lá é, é, em 2000 né para gerar 480 megawatt hora, porém é, é, não é uma nova térmica né é, e nós entendemos que o PCS não deve ser é, é, confundido. Né? Então, é, é, aqui se prova né, a evolução e a prestação do serviço dessa termoelétrica, inclusive com despachos autorizados pelo operador né, em 2022, o que prova que não é, é uma térmica nova. Próximo slide, a gente para corroborar, nós trazemos aí a nota técnica 74, que faz referência a, esse, é, é, a essa questão da UTE Mário Covas, né? É, ela entrou conforme é, documentos, né? Amplamente aí de conhecimento da sociedade, né? A UTE Cuiabá entrou em operação em abril de 99, então, assim. É, ela estava e está em operação conforme o slide anterior, né? É, em operação comercial. Então sim, nós entendemos que não é razoável a transferência daquelas é, quatro UTS para esta é, para Cuiabá, né? Então, assim, a gente parabeniza o corpo técnico da ANEL pela conclusão nessa nota técnica, né? De no final, indeferir o pedido de autorização para que essas obrigações é, assumidas pelos requerentes no âmbito do, do PSC 0121 sejam atendidas por meio da UTE Cuiabá, porque descaracteriza toda a manifestação, toda o fundamento para a, é, é, inclusive para a, o, o, a, a utilização desse processo é, simplificado, né? A lógica era colocar urgentemente termoelétricas em todas as áreas no Brasil para que sejam, é, se necessário, acionadas. Então nós consideramos adequadas as manifestações dos especialistas da Anel. Em referência à nota técnica 445-22, né? é, nós tivemos aí na 22 ª rede, ocorrida do dia 7 do 6 de 22, né? a autorização da troca das UTEs que estavam previstas para serem implantadas no Rio de Janeiro e aqui no Mato Grosso do Sul para Mato Grosso. Né? Essa manifestação, é, é, o voto da diretoria, dessa colenda à casa... É, foi é, contrária ao disposto nessa nota técnica, né? É, e aí, a gente tem uma restrição técnica, é, nós não estamos entendendo, assim, os o, o sul-mato-grossenses, né, e todos, porque a, a, o que se evidencia é que se essa potência dessas quatro, né, da, que já existe lá em Mário Covas, mas as duas do Mato Grosso do Sul e do Rio de Janeiro, vai provocar uma sobrecarga, né? É, em operações normais naquela área de concessão e ainda mais, né? é, a, a notícia que se tem é que não tem gás suficiente para a operação de todas essas é, é, usinas ali naquele conjunto. Então, não é razoável para nós pagarmos por implantação de novas UTEs e utilizar toda uma estrutura que já existe, inclusive... Né? É, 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 de forma aí um pouco capenga, conforme nós é, vimos ali nos despachos. Então, nossa conclusão é por indeferir o pleito de, de, de alteração né, das características, e entendemos que a Procuradoria Federal, que nós já postulamos, acho que centenas de vezes, por. É, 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 por algumas situações, algumas rubricas, e a manifestação da procuradoria é: Pacta Sunt Servanda, os contratos devem ser é, obedecidos. Então, para nós, não é adequado é, que essa máxima né, do direito germânico trazido para o Brasil funcione para os consumidores e não funcione para os investidores. Então, nós entendemos. É, é, que não é adequado aceitar a restrição com menos carga, proposto pela Procuradoria, porque já viu o problema é, é, de, da área técnica específica, né? é, e, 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 e isso contradiz né, toda a máxima que essa casa vem é, praticando nos 20 anos de sua é, existência. Nós trazemos aqui então a nossa pizza, né? Então o PS, o PCS, traz um aumento no custo de energia para os consumidores cativos aqui eh, no Mato Grosso do Sul para os próximos três anos. Eh, esse aumento é um input de 191 milhões de reais ano, por conta da garantia física que essa implantação traria, né? Aí em torno de 1,41. E aí nós olhamos para a nossa pizza. O custo da energia... Né, fonte da nossa Esparta agora de 2022 é de 25,3 e como essa é, é, pagando essas duas assim todo o procedimento no PCS é nós vamos ter um aumento de 15% no valor da energia os consumidores dos sul-mato e do Brasil porque todos nós estamos cotizando eh, o valor eh, dessa energia de reserva não conseguem eh, suportar assim senhores como de costume aqui nós eh, representantes do Conselho de Consumidores aqui do Mato Grosso do Sul já reafirmamos a nossa eh, a nossa predileção por energias renováveis né eh, as UTEs são é uma necessidade né? Por isso o procedimento Mas a gente entende que é uma energia suja Mas por fim As nossas conclusões são é, Que tudo que a gente a, a reafirmou Aqui deve ser cumprido Porque é cumprido do outro lado Pelo consumidor né? Tô, Novamente reafirmamos 20 anos, há 11 anos eu sou conselheira E há 11 anos eu escuto Dessa casa que os contratos Devem ser cumpridos então, assim, que se cumpra o prazo de início das UTEs, né, que deveria ser em primeiro de junho, já foi tombado. O final, né, é assim, para a implantação, o início da, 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 da Operação 1 do 8, esperamos que a ANEL haja, né, com bastante é, firmeza para os nossos investidores, né. Então, assim, é, que o prazo, que não, não seja cancelado esse prazo de limite, e se for pela necessidade imperiosa, que seja por no mínimo um mês, porque nós já estamos pagando essa conta. E é, é, que ainda se prevaleça o local de injeção da é, energia. Então, assim, olha, com muito respeito aos senhores diretores, nós viemos aqui em nome do Conselho de Consumidores, da área de concessão, porque é do nosso interesse ter reserva sim, estamos pagando por isso, estamos sendo onerados em 191 milhões ano, né? Então assim, não se pode brincar com a sociedade. O consumidor não sabe, o homem médio não sabe disso, ele só sabe que quando chega a fatura ele tem que pagar, né? que ele precisa dessa energia, é um bem essencial. Então, assim, solicitamos aí especial atenção dessa casa para esses, uh, esses argumentos, essas, essas fundamentações muito bem comprovadas, inclusive por fonte do Operador Nacional do Sistema. Né, de funcionamento. Então, assim, a característica que se espera é, sim, sempre que o que foi pactuado seja preservado. Então, assim, muito obrigada. Espero que as nossas considerações sejam aceitas. Para nós, consumidores, sempre foi pacta sunt servanda. Então, nós esperamos que do outro lado também. Porque se não tivermos São Pedro do nosso lado é, mandando chuva... No nosso período seco, nós vamos precisar dessas termoelétricas funcionando. Temos mais um pedido de sustentação oral, pelo representante da empresa, o senhor Marcelo Zanata. Bom dia a todos. É, através da Dra Camila, nossa diretora geral. Cumprimento a todos os integrantes da mesa e a todos aqui presentes e todos os que estão conectados online. Eu não vou me apegar na apresentação e não vou querer ser muito repetitivo. Só queria deixar bem claro aqui uma uma ordem cronológica para para contar um pouquinho a história, né? Como é que foi? A gente ouve de todo mundo aí que tanto essa agência como todo o governo brasileiro é cumpridor de contrato. O contrato foi feito realmente para ser cumprido. É, e se a gente ficar sendo engenheiro de obra pronta, né, a gente observa que ah, não é necessário o leilão, ou se é necessário o leilão, acho que não é esse o questionamento, porque o governo trabalhou de forma super eficiente e conteve uma das maiores crises hídricas e energéticas da história. É, não dando apagão, né? não tendo apagão e, e dando condições para as empresas e para todo o mercado brasileiro é, estar em crescimento e continuar no seu ritmo acelerado depois de um, de um ano de tão, tão difícil foi com, com Covid, com guerra e tudo mais. Então, a ordem cronológica do negócio é que o leilão aconteceu em outubro, a assinatura do contrato aconteceu em novembro, a Ambra Energia adquiriu os contratos em março. Em abril, o CAD autorizou a gente a fazer, a realmente a comprar os, os contratos. E daí em diante, a gente teve uma operação de guerra interna operação de guerra realmente, de conseguir colocar tudo de pé num tempo recorde. É, em 60 dias, nós conseguimos trazer todos os geradores e equipamentos do Texas. Nós conseguimos trazer vários equipamentos da China, mesmo com todo o problema logístico, mesmo com todo o problema de lockdown na China, com o problema de guerra na Ucrânia, com alta do gás, com tudo o que aconteceu, nós nunca corremos de cumprir os nossos combinados. Mesmo não entrando em operação no início de maio, mas a gente sempre teve muito ciente que a gente conseguiria cumprir o nosso compromisso. E analisando o cenário de hoje, a gente vê que o cenário hídrico brasileiro e mundial se oscila cada vez mais. Até o pessoal da nossa comercializadora, eu costumo brincar que, várias vezes, os modelos que a gente observa não é assertivo. Como não foi ano passado, como a gente espera que vai chover, não vai chover, como, como a gente espera que não vai chover, quase teve que comprar uma arca de Noé né? para conseguir encher todo o reservatório e foi muito bom e a gente observa o momento e vê que realmente a gente tem uma oportunidade de abaixar o custo dessa energia então a nossa proposta simplesmente é nossa usina nova possivelmente vai estar em operação a partir da semana que vem nós cumpriremos os contratos e o governo com certeza vai cumprir também que a gente acredita nós fazemos parte de um dos grupos mais maiores e, e, e arrojados do país, onde a gente investe, acredita e confia no Brasil. Então, é, fizemos toda essa operação de guerra, tivemos problema de greve com a Receita Federal, tivemos problema de despacho aduaneiro, tivemos problema de conseguir as licenças ambientais, problema de conseguir as licenças de trânsito desses equipamentos que chegou no Porto do Rio de Janeiro até Cuiabá, mas nós conseguimos vencer e semana que vem está de pé. E o que a gente vem lutando é que, se a gente tem como rodar dentro da UTE Cuiabá, que nesse cenário hidrológico possivelmente não será utilizado, e a gente poder conceder ao consumidor brasileiro um desconto que é significativo é, perante todo. A gente tinha feito, primeiramente, um desconto, simplesmente a nossa proposta era pegar o menor preço das quatro usinas e colocar. Esse menor preço ser o preço é, das, das quatro usinas juntas para rodar em Cuiabá, que daria um, uma economia total entre direta e indireta, em torno de 616 milhões. É, posteriormente, fizemos uma nova proposta, que ela chega a 901 milhões entre os, as economias diretas e indiretas, e deixamos à vontade, tanto para a ANEL, como para a ONS, como para o Ministério de Minas e Energia, a possibilidade de flexibilização. Se não precisa de energia agora, verifica o dia que precisa, a gente entra conforme o governo precisa, para que não tenha tanta tanta tanto dispêndio e com isso, com a inflexibilidade feita, a gente pode oferecer uma redução de 1 bi 700 a quase 8 bi. Então assim, é bem coisa matemática e a gente observa que o cenário hidrológico brasileiro ele oscila então a gente vê que Cantareira está com 40%, o Rio Madeira, que antes vertia 6 GB semana está com 1, o Rio Xingu, que era 8, hoje está com 3,5. Então a gente vê que a redução aí do, das hidrelétricas tem diminuído. Então, fora oferecer essa modicidade tarifária, a gente é, consegue reduzir em 15 vezes a emissão de. Gases poluentes, o que dá uma redução de 1,6 milhões de toneladas de CO2 no período. Que, ambientalmente, por tudo que falam na mídia de ESG e tudo mais, aqui a gente é o maior caso de ESG, né? porque a gente pega o meio ambiente sendo beneficiado, o social sendo beneficiado e, claro, com toda a governança. Então, diante desse quadro, a Amba, a AMBA reitera os seus pleitos. Do mérito formulado em seu requerimento administrativo, com autorização para que as obrigações assumidas pelo requerente no âmbito do PCS, número 1 de 21, sejam todas atendidas por meio da UTE Mário Covas, é, conforme condições apresentadas na proposta aditiva de número 6 de 2022, subsidiariamente, a revogação formal da atual outorga da UTE Mário Covas e a imediata emissão de nova outorga para o empreendimento permitindo-se obrigações assumidas pela requerente no âmbito do PCS 121 sejam atendidas com base da nova outorga nos termos acima efetivados. Gostaria de agradecer a oportunidade que foi concedida de falar com vocês e um forte abraço a todos. Bom, muito obrigada, senhor Zanata, representante da empresa AMBA, pela sua sustentação oral. E agradeço também a sustentação oral da senhora Rosimeire, representante do Conselho de Consumidores da Energia Mato Grosso do Sul. Peço manifestação da Procuradoria. Bom, senhores diretores, uh, esse é um processo que já volta aqui à pauta, já a terceira vez que nós estamos deliberando. E na primeira ocasião, inclusive eu que estava aqui, na, na na tribuna, né? E, e naquela ocasião a minha manifestação foi aquela padrão quando não aparecer da procuradoria no sentido de que da presunção de legitimidade do ato que viesse a ser praticado pela diretoria. Mas é, depois que esse processo né, evoluiu aqui dentro da agência, a procuradoria então tomou conhecimento de algumas questões e até agora foram suscitadas no, na sustentação oral, especialmente da da doutora. Rosimeire, né, que enfaticamente defendeu aí a, a, o, o pacto das conservanda né, em favor dos consumidores. Então, em deferência, né, a esses consumidores e a essas questões que foram suscitadas por esses consumidores, a, a procuradoria entende que ela tem que se manifestar até por, porque é a procuradoria que defende a legalidade dos atos que vêm vem praticados pela ANEL. Perante a justiça. Né? Então, assim, a gente tem que ter esse conforto né, e esgotar toda essa discussão no âmbito administrativo antes de levar o judiciário para que a gente tenha alguma chance de êxito. Então, sendo assim, é, a Procuradoria ela, ela identificou algumas questões, tanto de cunho processual quanto de cunho de mérito que nos preocupam e com as quais a gente, é, com todas as linhas ao, ao relator a gente não concorda com o entendimento que foi, que foi ali proferido no, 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 nos, nos votos anteriores. Ah, o primeiro ponto é com que a gente pode destacar é em relação ao sigilo, né? A, a, a AMBA ela solicitou e, e foi um dos motivos pelos quais também a gente na nossa primeira manifestação não teve oportunidade de aprofundar muita análise, ela solicitou a classificação do processo como sigiloso, né? por alegar que o requerimento continha dados sensíveis. Mas ao que a gente pode é, depender, né? esse requerimento é de interesse geral, em especial porque a empresa alega que seu pedido é voltado à aprovação de alternativa que concilia benefícios sistêmicos com fiabilidade de suprimento e modicidade tarifária no atendimento das obrigações assumido no referido etame. Então, esse é um é um é um pleito, né, que na verdade interessa a todos os o conjunto de consumidores, porque são eles que pagam a conta no final das contas. Então, é, se esse pedido é sigiloso, né, ele ele e assim permaneceu até a decisão cautelar, o procedimento no final não foi aberto nem plural até o momento da decisão cautelar, e isso realmente é é o que a gente deve evitar, né, até para por questão de transparência, motivação, publicidade, eu acho que a gente tem que ter muito cuidado e tem que ver, inclusive, que isso, né, essa, esse requerimento é, para para que os autos sejam sigilosos está repercutindo até na justiça. Nós já temos casos, né, é, que que as empresas estão pedindo o cara de sigiloso né, o sigilo de justiça, o segredo de justiça, para que a ANEL não consiga atuar preventivamente nos casos. Então, isso é muito preocupante. Então, só destacar esse pequeno ponto. Uh, em relação às questões processuais, né? a gente vai analisar aqui uh, o pedido da amba tanto cautelar quanto os pedidos de mérito. e o pedido cautelar da amba, como fica claro, ele era específico para deslocamento do início e o fim do período de suprimento. Pedido foi formulado nos seguintes termos. A concessão de medida cautelar para que o início do período de suprimento do sucesso firmado pelas requerentes por ocasião do PCS 01-2021 seja deslocado até a deliberação definitiva do pedido de mérito. Ou até outubro de 2022, o que ocorreu primeiro, com o automático deslocamento do tempo final do período de suprimento contratual por igual período. E qual era o pedido de mérito? O pedido de mérito eram, não, não foi apenas um, foram, é, é, na verdade, três e eles eram alternativos e subsidiários. O que isso significa? Que se eu não atendo o primeiro pedido, né, o pedido principal, vamos colocar assim, é, eu, eu entendo que ela, pela impossibilidade de atendimento do pedido principal, eu sigo na sequência e vou para o segundo pedido. Não, não sendo possível atender o segundo pedido, eu vou para o terceiro pedido. E se não for possível, eu tenho o um deferimento. Mas se for possível o último, aí eu tenho o deferimento daquele que foi possível. Então, os pedidos de mérito. Eles, eles foram formulados da seguinte forma: a autorização para que as, as obrigações assumidas pelos requerentes no ano do PCS sejam atendidas por meio da UTE Mário Covas, isso no mérito. Ou, subsidiariamente, a é exemplo do que se permitiu no caso da UTE William Arjuna, a revogação formal da atual outorga da UTE Mário Covas. E a imediata emissão de nova outorga para o empreendimento, permitindo que as obrigações assumidas pelos requerentes no ano do PCS sejam atendidas com base nessa nova outorga. Ou ainda, subsidiariamente, e esse foi o pedido de mérito que foi analisado pela ANEL pela primeira vez: autorização para alteração de características técnicas de cronograma de implantação das UTS Rio de Janeiro 1, Medelux é é 10, é EPP 2 e EPP 4, a fim de viabilizar a mudança de sua localidade para contigo até Mário Covas. Na verdade, a ANEL Ane já deferiu o pedido subsidiário 3, que era esse de alteração de característica técnica. E qual que seria a lógica dentro da, da, da racionalidade processual? Seria negativo dos pedidos 1 e 2. E esses pedidos 1, 1 e 2, é, na verdade, eles foram analisados no âmbito da cautelar. Isso aí a gente é, avalia que é... É uma impropriedade processual. Né? E aí o, o relator, o diretor o relator, mencionou que trataria desse ponto quando o processo retornasse novamente à pauta. Fato é que apenas um dos pedidos do médicos pode eventualmente ser acolhido, e não mais de um, visto que foram formulados encarados expressamente subsidiário, que aí é basicamente isso que eu falei. É, indo agora para a questão do, da, da medida cautelar, né? qual que é o, o problema que a gente enxerga aqui? A tutela cautelar, ela em regra não deve ser satisfativa. Ela deve apenas garantir o resultado útil do processo. E, no caso, a, a, a tutela provisória concedida pela ANEL foi satisfativa e não cautelar. A tutela satisfativa é aquela que visa certificar e ou efetivar o direito material. Predispõe satisfação de um direito material com a entrega do bem da vida almejada. A tutela cautelar não visa a satisfação de direito, mas sim assegurar a sua futura satisfação, protegendo. A tutela cautelar não possui a tutela cautelar possui com para conservar o direito afirmado e com isso neutralizar os efeitos maléficos do tempo. E o grande problema aqui é que foi no âmbito cautelar foi deferido um objeto diferente daquilo que foi pedido, o pedido provisório. A tutela provisória definida pela ANEL, em vez de postergar a data de início e fim contratual, que era o pedido cautelar, né, ela decidiu cautelarmente não esse pedido, mas o pedido de mérito, que era o cumprimento das obrigações via o TE, Mário Covas. E qual que é o problema que nós temos com isso na processualística? O Código de Processo Civil ele, ele firma um, um princípio da congruência entre pedido e decisão. E aqui a gente cita né, os artigo, o artigo 2. Processo Do Código de Processo Civil de 2015. O processo começa por iniciativa da parte e desenvolve por impulso oficial, salvo as exceções previstas em lei. 141. O juiz decidirá o mérito nos limites propostos pela parte, sendo-lhe vedado conhecer das questões não suscitadas a cujo respeito a lei exige a iniciativa da parte. Artigo 492. É vedado ao juiz proferir decisão de natureza diversa da pedida bem como condenar a parte em quantidade superior ou em objeto diverso do que lhe foi demandado. É, segundo a doutrina do de do, do do, Didier, é necessário requerimento do interessado para concessão de tutela provisória. É vedada a tutela provisória ex ofício. Trata-se de exigência decorrente da regra de congruência. De mais a mais, o artigo 295 do CPC dispõe claramente que a tutela provisória será requerida. Então, para que eu de uma tutela cautelar é necessário que o, que o interessado expressamente requeira aquela medida cautelar. Além disso, a efetivação da tutela provisória dá-se sob responsabilidade objetiva do beneficiário da tutela, que deverá arcar com os prejuízos causados ao adversário se for cassado ou reformada a decisão. Então, concedida ex officio, sem pedido da parte, seria possível uh, imputar aquele que que não pediu aquela tutela cautelar é, os prejuízos caso essa, re, essa decisão for revista porque ele não pediu e é ele que tem que assumir é, eventuais prejuízos de uma decisão que ele foi favorável no âmbito cautelar a parte que se beneficiou sem pedir a providência é preciso que a parte requeira a sua concessão exatamente porque assim ele, ela o faz conscientemente ela assume conscientemente o risco daquela tutela que ela mesma pediu então por isso que nós entendemos que nesse caso, nesse caso concreto, a, a, a tutela que foi, que foi concedida ela não está congruente com aquilo que foi pedido no processo. Então, por isso que não, não deveria ter sido deferida a cautelar. Mas, ainda que assim não fosse, né, a, a questão de mérito, né, que, é, que ali está flamejando o direito, o fumus boniuris, ele também não assiste a, a requerente, no caso aqui a âmbar. Né? Uh, em largas linhas, o PCS foi feito com a finalidade de contratar geração nova a partir de novos investimentos. Por essa razão, a portaria 24 do MME de 2021 dispunha que poderiam participar do certame apenas novos empreendimentos, de acordo com a legislação de, vigente, ou que não estavam em operação comercial até a data da, da publicação digital. Assim,. Com restrições adicionais conforme o trecho a seguir. E aí eu cito aqui o, o, o parágrafo 2, que diz que poderão participar do, do PCS 2021 novos empreendimentos de geração, nos termos do artigo 2, parágrafo 6 da Lei 10848, e ou empreendimentos existentes que não tenham entrado em operação comercial. E aqui tem que frisar essa, essa questão: que não tenham entrado em operação comercial até a data de publicação do edital. Os termos do artigo 2o, parágrafo 7A e 7B da, da Lei 10848 de 2004. E aqui ele cita os, os, eu não vou ler isso aqui, que é, quais são os requisitos para aquelas que já estão em operação comercial, né, que é uma exceção, elas possam é, participar desses leilões de, de energia nova. O edital do PCS, por sua vez, apresenta a vedação expressa à participação de empreendimentos em operação comercial. Item 3.1 não poderá participar do PCS como proponente, concessionário, permissão de serviço público de distribuição de energia elétrica associada a... diretamente. Além disso, na etapa de, de, de do esclarecimento do edital, foi reiterado que empreendimentos em operação comercial não poderiam participar do, do PCS. E aqui tem o item é, 2.3.2.1, que fez esse é, questionamento específico. E a resposta foi não poderá participar do PCS em empreendimentos que estejam em operação comercial, conforme consta do item 3.1.2 do edital. Então, houve um questionamento específico em relação a isso e a resposta que vincula a administração diz que não poderia. E, além disso, né, não bastasse essas, essas exposições, a, a cláusula quarta do CER dispunha, quando tratava da entrega de energia item 4.4 a energia contratada definida no contrato não poderá ser entregue por outra usina do vendedor por outro agente da CCE nem pelo conjunto dos agentes em razão de operação otimizada do Sim item 4.1 o, o, o vendedor é responsável pela entrega de energia contratada exclusivamente mediante geração de energia proveniente da usina no centro de gravidade do submercado onde está localizada a usina então é, em consonância com, com as manifestações técnicas que já estão nos autos, né, a procuradoria entende que não era possível a substituição dessa energia que foi comercializada nesse CER por outra usina que não a que tinha sido habilitada no leilão. Então, portanto, em sintonia com a SRM e a SRG, a procuradoria opina pelo indeferimento dos pedidos de média, consequentemente, né, por ser uma consequência lógica, pela cassação da cautelar. Primeiramente agradecer a, aqui na ordem de sustentação oral a doutora Rosemeire e eu gostaria de eu gostaria de começar a falar na frase final da doutora Rosemeire. Ela disse o seguinte: se São Pedro não mandar água, nós vamos precisar dessas usinas. Essa foi a frase final da doutora Rosemeire. Se São Pedro não mandar água, nós vamos precisar dessa usina. Parece coincidência ou não? Mas no CMSE, onde todos os diretores puderam participar na apresentação trazida pelo operador e também pelo planejador do setor elétrico brasileiro, foi colocada a seguinte situação. Vejam a coincidência das frases. Se chover ano que vem, a gente, talvez não a gente talvez não precise dessa energia. Esse é um ponto para a gente começar a refletir. A doutora Rosimeire colocou com relação à transferência sob o ponto de vista de entender que a injeção da usina onde ela era plotada originalmente seria o mais adequado. No entanto... Eu devo rememorar que essa casa, a questão da portaria, que traz as condições claras de alterações de característica, a característica técnica, inclusive mudança de site, desde que mantenha as questões do mesmo submercado, que foi o caso e já foi apreciado por esse colegiado, assim como nosso doutor procurador aqui bem colocou na questão de processualística. Com relação ao custo. Eu concordo literalmente com a doutora Rosimeiro. É um custo extremamente alto. Nós, quando deliberamos e homologamos aqui o PCS, nós sempre alertamos desse custo. E ainda como diretor-relator de homologação do PCS, eu à época sugeri que colocássemos a possibilidade de revogação dos contratos. No entanto. A época trazido pelo diretor geral foi suscitado que isso não era possível. Pelo contrário, o que foi entendimento corroborado pela procuradoria de que uma vez decidido não havia que se falar em revogação, mas sim tinha direito líquido e certo aos contratos. E assim foi feito. Na segunda, a doutora Rosemeire traz a questão da restrição. A restrição, ela realmente ela foi avaliada. Por todas as nossas áreas técnicas. E as notas técnicas com relação à restrição, elas são claras e subsidiadas com o parecer da Procuradoria com relação a, ao entendimento da restrição, onde a Procuradoria asseverou que essa regra deve ser flexibilizada ao ponto de recebimento comercial. Onde não conseguir escoar, vai receber. Esse é o ponto que foi colocado, o que naturalmente foi seguido por esse colegiado. Já com relação à parte processual, e aqui também agradeço ao nosso doutor procurador, doutor Eduardo Ramalho, e, e sempre na, na, na esteira do que o doutor Elvio sempre coloca, a divergência ela é sempre algo extremamente interessante. Né? E, e às vezes é o ponto. Aqui colocado, de certa forma, trazidos os aspectos processuais, é, e até já foi na reunião passada o, o procurador-geral, doutor Luiz Eduardo, havia conversado comigo sobre esses pontos, sob o prisma estritamente processual, eu consigo é, ter entendimento totalmente divergente, né, e entendimento esse. Que, até mesmo no momento de julgamento das alterações de característica técnica, foi confirmado por esse colegiado com relação à possibilidade de atendimento às alternativas solicitadas pela requerente, o que naturalmente já foi sopesado por esse colegiado naquele momento e já foi decidido. Agora vem todos os pontos trazidos no tocante às notas técnicas, o qual acredito que aqui no decorrer do voto. A gente vai estar sopesando cada um deles e trazendo aqui os entendimentos que nós entendemos como um convencimento para que o colegiado aprecie. Trata-se de análise de mérito do requerimento administrativo elaborado pelas interessadas com o objetivo de permitir que a assunção pela Alter Goiabá antigo Té Mário Covas, dos compromissos assumidos pelas requerentes no âmbito do PCS número 01 de 2021. Preliminarmente, devo relembrar que o que se busca é o cumprimento finalístico dos contratos, ou seja, no caso concreto, a disponibilização da energia contratada ao sistema. E aqui, eu peço uma paradinha apenas após escrever e ler isso para uma apresentação que vai ser feita pela SFG para a gente entender onde que nós precisamos chegar. Bom dia a todos. Apresentação, vamos lá. É, a SFG teve em Campo no dia 24 de junho em conjunto com a Ger, agência do Mato Grosso para verificar esse avanço das obras das quatro usinas, né? lembrando que elas estão sendo construídas em área é, fica ao lado até Cuiabá, tá bom? É, a apresentação é bem, é bem curta para tá, pessoa. Esse slide aqui mostra um pouco do que a gente viu em campo. Primeiro, as LOs estão emitidas, tá? Para todas as usinas. O contrato de gás está, está minutado. A previsão é que será assinado até quarta-feira, até amanhã, inclusive. É, nós conseguimos ver em campo várias frentes de de obra, várias, é, muita gente em campo atuando, um bom ritmo né, de obra. Aí, para demonstrar um pouco do que a gente viu em campo, todos os equipamentos principais já estão no, no campo, os geradores, a parte de, de gasodutos, é, transformadores, é, isso está tá avançando. A previsão da SFG da ANEEL, que ela operação ao longo de agosto, porque não basta concluir as obras, né, tem que também entrar em teste comercial, tem todo um procedimento, né? que envolve o ONS e outros, mas o agente ele atua, ele trabalha para tentar colocar a usina ainda em julho, tá? É, é desafiador. O agente vai trabalhar ali, ali no, no limite, mas a gente viu em campo que eles estão tentando atuar para colocar ainda em julho. Lembrando de novo que essa etapa final, né, requer aí um esforço adicional da empresa. É, o contrato de, de conexão também com o CCD estão minutados também, tá? A previsão é que será assinado até sexta-feira agora. E aí só para concluir, pessoal, é bem rápida a apresentação. Colocamos aqui algumas fotos para mostrar um pouco do que a gente viu em campo, tá? Tanto a SFG quanto a GER, é, equipamentos em campo, geradores, né? Aqui tem algumas vistas aéreas, algumas fotos aéreas que foram tiradas que mostram um pouco dessa situação, né? Das quatro usinas. É, nessa foto que nós vemos, inclusive aqui na foto esquerda enfim, é, inferior, ao Té Cuiabá, as usinas ficam ao lado, né? Da, da Cuiabá. Gasodutos, é, subestação, geradores. tá? Então, basicamente é isso, diretor. Obrigado. A gente agradece a SFG. E por que, que a gente coloca isso aqui, senhores? Por uma questão que a gente já vinha conversando no tocante ao cumprimento dos contratos. E não é o Efraim, não é a ANEL, não é ninguém colocando. O CMSE, em todas as apresentações dele, todos nós participamos. A gente já sabia desde o início sobre a questão de que as usinas entrariam e vão entrar cumprindo os contratos. A questão aqui não está dizendo se vai cumprir contrato ou não, está aqui de forma muito clara. Né? A gente escutou a posição da AMBA, que semana que vem já começa o processo de geração. Então, esse é o ponto. O que a gente muito escutou e que até de forma é, contraditória a doutora Rosimeire nos traz de dizer se é necessário ou não, mas ao final diz que se faltar chuva a gente vai precisar, eu devo rememorar a todos que o ano de 2021 nós pagamos mega acima de 3 mil reais. Importamos mega da Argentina acima de 3 mil reais. Então, esse é o ponto. Qual é o objetivo da ANEL? O objetivo da ANEL é cumprir a parte finalística, que é injeção de energia ao sistema. Isso põe nos termos da portaria 24 e da resolução número 4, o PCS teve por objetivo garantir a continuidade e a segurança do suprimento eletroenergético do país em meio ao enfrentamento da situação de escassez hídrica, então, vivenciada em 2021. Todas as reuniões que nós tivemos foi no sentido de ter um PCS para repressionamento. Dos nossos reservatórios. O que, necessariamente, se nós formos olhar hoje, considerando o atual cenário que nós estamos vivenciando e que já logo, logo estaremos entrando em período seco, a gente não tem reservatório a 100%. Por princípio, então, o PCS foi concebido para buscar um incremento de energia de reserva e potência no intervalo de tempo curto, diante da situação de escassez hídrica é enfrentada a partir de 2021. O objetivo do poder concedente, a partir da avaliação da empresa de pesquisa energética, foi aumentar as condições de segurança energética para a operação do sistema interligado nacional pelo operador nacional do sistema. Rememoro que o desenho do PCS foi pensado a partir da flexibilização da modelagem atual de contratação de energia de reserva, conforme pontuado na nota técnica número 38 do Ministério de Minas e Energia de 2021, a qual destaco o trecho a seguir. Dessa forma, cabe destacar que, sem o envio de estudo conclusivo acerca da real necessidade de contratação de energia para 22, em diante e posterior deliberação da, da CREG determinando a realização do certame, não seria possível vislumbrar a realização dessa contratação. Isto posto, somente após a realização das citadas etapas, é que foi possível efetivamente finalizar as análises para a execução do procedimento simplificado, de tal sorte que atualmente vislumbra-se a necessidade de realização de diversas etapas, a menos publicação de diretrizes, edital e contrato sessão de certame, sob a égide da MP 1055. Prazo este realmente complicado a ser atingido, caso não sejam flexibilizadas diversas questões que serão discorridas nos tópicos a seguir. E aí eu vou falar sobre algumas dessas flexibilizações. Mas não antes, tem um ponto trazido aqui, a questão do sigilo. E eu esperei a apresentação feita, porque o que está guardado em sigilo são contratos da empresa AMBA com os seus fornecedores por uma questão comercial. Todo e qualquer processo, quando entra na anel que o requerente solicita sugilo, já é um procedimento automático da, SS, da SGE fechar o processo. Hoje, o que tem restrito ao processo e aliás há algumas semanas é simplesmente os contratos, os anexos que são contratos da empresa. Com os seus fornecedores, o que naturalmente para comprovar a questão do gás. Então isso foi mantido em sigilo, porque isso não altera em nada o mérito do julgamento. Uma das ações mitigadoras de risco foi a possibilidade de alterar as características técnicas dos empreendimentos, desde que autorizado pela ANEL, uma vez que o processo de habilitação técnica, usualmente realizado pela EPE, foi suprimido do cronograma de atividade, como pode ser observado no trecho abaixo. Não vou citar o trecho, mas esse procedimento não teve habilitação técnica por parte da EPE. Foi uma forma de flexibilizar e ganhar velocidade. A simplificação da modelagem também foi objeto de escrutínio pela consultoria jurídica do MME, por meio do parecer 339 de 2021, que avaliou a proposta de minuta de portaria das diretrizes do PCS. Conforme pontuado pela Conju, importou ainda ressaltar na nota técnica 38 além de fazer presente nas disposições finais da portaria, o entendimento que norteia toda a elaboração da realização dessa contratação em caráter emergencial, que é a simplificação dos procedimentos em nome de se atender o objetivo perseguido da garantia de suprimento e prestação do serviço essencial de energia elétrica à população nos termos da escassez hídrica que se vive e que se desenha para os próximos meses. Como se vê, era esperado que houvesse alterações de característica técnica dos empreendimentos vencedores, dado o curto prazo para a implantação e maturação dos projetos. E isso, em fato, vem ocorrendo, aliás, ocorreu com quase todas as usinas. Destaco ainda que, diante dos vários pedidos de alterações de característica técnica dos empreendimentos e de flexibilizações de regulamentos, não houve por parte do poder concedente ou do planejador manifestação formal quanto à eventual desnecessidade da energia contratada no certame. Assim, é de se presumir que a energia contratada é necessária até que o contratante, que é quem responde pelo planejamento e operação do setor, se manifeste no sentido contrário. E é nesse cenário que, originalmente, os interessados solicitaram. Aqui eu faço a citação. Na visão das interessadas, a autorização para as obrigações assumidas para que as obrigações. As sumidas fosse atendidas por meio da UTEC Coiabá, seria possível porque coadonaria com os objetivos iniciais do PCS. Quais sejam, a ute Coiabá agregaria maior confiabilidade ao sistema sem acréscimo de custo ao consumidor e permitindo a consideração contínua da usina do planejamento do sistema. A solução proporcionaria modicidade tarifária e dispensaria a ocupação de margem do escoamento já notadamente escassa e promoveria ganhos ambientais ao mesmo tempo que permitiria consumo sustentado de gás natural na região. Com o objetivo primeiro do PCS, ao qual repisamos ser garantia de continuidade e segurança no suprimento eletroenergético do país, em meio ao enfrentamento da que o colegiado, ao apreciar o pedido da cautelar, concedeu a medida, pois, conforme foi demonstrado, em espírito de análise perfunctória, os requisitos foram cumpridos sem falar da necessidade primeira, que ora se tem na mesa a necessidade de incrementar a energia ao sistema. Importante ainda destacar que a decisão ocorreu em 17 de maio de 22, logo depois das alterações técnicas das quatro usinas das quatro usinas foram autorizadas em 7 de junho de 22. Cabe pontuar que as alterações de característica técnica dessas usinas não foram inovadoras no âmbito do PCS. Também foram alteradas as demais usinas, aqui eu cito Carquei, por SUD1, por SUD2, a LORME, a Povoação, Carquei 13, Carquei 19, enfim todas aqui citada no voto. Em todos os casos, o objetivo da agência foi mitigar ou retirar obstáculos ou restrições com o intuito de que a energia dos empreendimentos fosse disponibilizada ao sistema. Em atenção aos princípios do PCS, que inclusive, observando a matriz de risco desenhada pelo MME e na nota técnica número 38, que propôs as diretrizes do certame, trouxe esse elemento. E aqui, senhores, eu peço, venha, apenas para ler algo que... Recentemente nós tivemos que diz o seguinte: ARIAI, presidida pelo nosso então diretor geral, no encontro de Putacana, soltou uma carta a nível mundial. A regulação deve facilitar a evolução do setor e eliminar barreiras para o desenvolvimento tecnológico e para as demandas sociais e ambientais, permitindo o empoderamento do consumidor. E aqui na frente, eu vou fazer o fechamento desse racional. A ANEL ainda julgou mais recentemente os pedidos de medida cautelar no sentido apenas de afastar as penalidades por descumprimento do cronograma de implantação de alguns dos empreendimentos, sem que houvesse sido apresentada alternativa de solução de curtíssimo prazo. Até o presente momento, é público e notório que essa Casa vem imprimindo todos os esforços possíveis para o princípio finalístico da contratação, que é incrementar a energia ao sistema, sem, eventua sem afastar eventuais penalidades ou obrigações dos agentes que venham a restringir o alcance desse objetivo. Devo lembrar que essa contratação não é apenas do ano de 22, ela permeia até o ano de 25. Em 6 de junho de 22, as interessadas adicionaram ao pleito original a proposta de redução de inflexibilidade de 325,7 megas médios para 225, sazonalizada para priorização de geração no período seco, considerando o recálculo da garantia física da Otec a partir dos novos parâmetros. Especificamente em relação ao pedido original, cabe destacar que a Superintendência de Concessões Autorização de geração SCG e a SFG instruíram o processo apartado conforme nota técnica de 7 de junho de 22. O pleito específico foi julgado em 7 de junho, por meio do qual o ANEL autorizou as características técnicas das requerentes, viabilizando a mudança da sua localidade para a área contígua da UTEC-Abá, conforme resolução autorizativa 12078 e 12082, ambas de 7 de junho de 22. Já a análise dos pedidos 2 e 3. Foi realizada em conjunto com SRM, SRG e CEL, nas notas técnicas 74 de 3 de junho, por meio da qual as áreas técnicas recomendaram o indeferimento de ambos os pleitos. As superintendências explicaram uma série de requisitos de natureza formal que impediriam o um acatamento do pleito principal que resultaria na assunção das obrigações assumidas no PCS pela UTEA Cuiabá. De acordo com as áreas técnicas, diferente do alegado pelas interessadas, a Participação da Alteia Coiabá teria sido inviável desde a origem, porque o empreendimento não cumpriria o disposto no Decreto 6353, que regulamentou a contratação de energia de reserva. Um dos fundamentos para a contratação do PCS, que se estabelece que somente poderão ser objeto de contratação de reserva de empreendimentos existentes que não tivessem entrado em operação comercial até a data da publicação do decreto ou que acrescentassem garantia física ao sistema, sendo que a recomposição da garantia física reduzida de empreendimentos existentes não poderia ser considerada como acréscimo. Desse modo, a garantia física nula não seria suficiente para afastar o fato de que a usina entrou em operação comercial em 99. Conforme declarado pelo titular do empreendimento, à época, de acordo com a prática adotada pela ANEL, antes da edição da resolução 433 de 26 de agosto de 2003. No mesmo sentido, a ausência de cumprimento desse requisito também afrontaria o parágrafo 2o do artigo 3o da portaria 24 do MME e cláusula 3.1 do PCS. Quanto ao pleito complementar de que a outorga atual da UTECOEABA fosse revogada para emissão de nova outorga, as áreas emitiram opinião pela inviabilidade da proposta, já que a visão das áreas, a pretensão da requerente, apenas objetivaria sanar a questão formal e insuperável, qual seja a impossibilidade da participação da UTECOEABA no PCS, o que, ao meu ver, a análise deveria sopesar se o arcabouço regulatório da margem para tal entendimento, pois esse, esse sim. É a baliza dos investidores e, caso venhamos a compreender que não é, é a melhor escolha que não é a melhor escolha regulatória, que façamos os ajustes para evitar que tais entendimentos sejam realizados como um mecanismo de soluções. Em que pese a manifestação das áreas técnicas, entendo que a análise do pedido do mérito deve se sustentar em três pilares. Primeiro, o alcance da intenção do PCS de se agregar ao Sistema Interligado Nacional novos recursos energéticos. Segundo, a vantajosidade da proposta aos consumidores. E terceiro, o interesse público com o atendimento pleno das obrigações assumidas pelas interessadas no âmbito do PCS por meio das quatro usinas originalmente contratadas. E aqui, senhores, eu trago uma passagem que, até nessa última viagem, marcou muito um ponto aqui na agência. E que foi análise do nosso peer review, quando a gente teve por parte da OCDE uma fala importante com os diretores. E que coaduna com o que está aqui escrito nesses três pilares. A gente tem sim uma série de análises técnicas, mas esse colegiado ele tem um objetivo um pouco maior do que somente uma análise técnica. Ele tem que, obje ele, ele tem que objetivar. Com a finalidade da política pública, ele tem que observar e participar um pouco mais de forma atuante, e foram palavras que não foram nossas. Até na época assustou um pouco os diretores, a mim também, mas hoje eu consigo ver que faz todo sentido o que nós escutamos naquele momento da OCDE. E aí eu passo a análise desses três pilares. Primeiro, o alcance da intenção do PCS de se agregar ao Sistema Interligado Nacional novos recursos energéticos. E aqui é importante, senhores diretores. A gente frisar, esse é um contrato de quatro anos. Hoje a gente teve a doutora Rosimeire falando que é um custo alto. Mas a doutora Rosimeire não tem conhecimento do que, que foi o custo de enfrentamento da escassez hídrica. E que o mesmo consumidor que vem hoje dizer que é alto, se ano que vem faltar água ou se São Pedro não mandar água, água assim como falou a doutora Rosimeire, não tenhamos dúvidas, senhores. Nós vamos pagar muito mais caro do que isso. Então, por essa razão, abro o tópico da intenção do PCS. Coisa que a gente acompanhou desde o início no âmbito da CREG. A proposta apresentada pelas interessadas contempla manter os parâmetros técnicos e comerciais das quatro usinas originalmente vinculadas ao PCS, quais sejam a contribuição sistêmica proporcionada pelo conjunto dos empreendimentos e o patamar de custo de sua contratação. Assim, sustentam que a geração por meio da UTECO e a equivale à geração por meio das quatro usinas originalmente vinculadas ao PCS. Em verdade, como se verá mais adiante, a solução que se propõe ao caso apresenta parâmetros técnicos e comerciais superiores, do ponto de vista do consumidor, aos das quatro usinas originalmente vinculadas ao PCS. Um dos pontos questionados é que a UTECO EABA, por ser empreendimento existente, não poderia participar do PCS, já que não cumpriria o objetivo o princípio desse procedimento competitivo de contratação, agregar novos recursos energéticos diante da escassez de energia decorrente da crise hídrica enfrentada pelo SIM. Isso, pois, nos termos da portaria número 24, teve por objetivo garantir a continuidade e a segurança do suprimento eletroenergético no país em meio. Ao enfrentamento da situação de escassez hídrica, então vivenciada. Em outras palavras, o PCS foi concebido com a finalidade central de agregar energia e potência ao sistema elétrico em curto intervalo de tempo. Para além do formalismo identificado pelas áreas técnicas, sigo firme na convicção de que, por não ser considerada no planejamento setorial e por excepcionalmente compor o DEC para a operação do sistema elétrico, a a Cuiabá possui natureza de novo recurso energético, se considerarmos que, autorizada a assunção. Ela passará a ser considerada não apenas conjunturalmente em situações específicas, mas estruturalmente estará disponível como recurso ao operador nacional do sistema. Porque hoje a modelagem que ela está existente, essa modelagem ela não é um recurso a ser considerado, nem mesmo no nosso planejamento, muito menos no deck de operação do sistema, em que pese a gente ter um modelo de despacho comercial por uma única razão. A gente está falando de usinas merchant. Em que, para configurá-la configurá como tal, é necessário sim um objetivo de ter uma operação comercial, o que não coaduna com o rito ordinário da regulação. Explico. Para sustentar sua tese, as superintendências citam a portaria do MMEA 24 e aduzem que, de acordo com as diretrizes do PCS, um empreendimento existente em operação comercial não poderia participar do certame. Porém, cabe destacar que a energia de reserva está definida no Decreto 6353 de 2008. De acordo com o parágrafo 2 do artigo 1 desse decreto, a energia de reserva é aquela proveniente de novos empreendimentos de geração e de empreendimentos existentes. Nesse caso, limitados àqueles que acrescentem garantia física ao sim ou, vejam, que é ou que está escrito no decreto. Sejam empreendimentos que não entraram em operação comercial até 17 de janeiro de 2008. Importante frisar que a conjunção OU trazida no bojo do decreto tem o um caráter alternativo pela própria essência, não podendo ser interpretado como E. O decreto diz ainda que a recomposição da garantia física reduzida de empreendimentos existentes não pode ser considerada como acréscimo, previsto no parágrafo 2 do artigo 1, ou seja, caso a garantia física de um empreendimento existente seja recomposta. A energia correspondente a essa recomposição não pode ser comercializada como energia de reserva, o que, novamente, não é necessário destacar, não é o caso em tela, pois não estamos falando em recomposição de garantia física. Assim, ainda que a análise pare sobre o formalismo legal, entendo que é sob o prisma do decreto que devemos verificar se, conceitualmente, a energia que será provida pela Alteco Iabá. Poderá ser enquadrada como energia de reserva, pois, a meu ver, limitar a análise do caso à condição mais restritiva da portaria, além de não coadunar com a melhor aplicação das normas, também não atende a alguns princípios norteadores da administração pública: eficiência, razoabilidade, proporcionalidade, economicidade e, acrescento algo importante aqui, modicidade tarifária. Nesse sentido, a situação da UTECO Iabá não me parece ser meramente uma recomposição de garantia física. Ao contrário, atualmente a usina sequer é considerada no planejamento do setor, já que possui garantia física nula. Assim, a comercialização da energia da UTECO Iabá no âmbito dos contratos de energia de reserva faz com que essa energia seja acrescida, ao sim, nos moldes requisitados pelo Decreto 6353. Do contrário, seria o regulador usurpar as competências da EPE quando não considerou esse recurso no planejamento. Soterial ou mesmo do ONS, quando enquadrou esse recurso como excepcional na composição do DEC do sistema. Quanto a outros requisitos apontados pelas áreas técnicas, que a princípio impediriam a assunção proposta pelos agentes, me aprofundarei nessa questão mais adiante. Com efeito, o objetivo do PCS, diante da crise hídrica e a partir dos estudos realizados à época da contratação, era agregar novos recursos energéticos a serem contratados como energia de reserva, modalidade em que toda a energia gerada é disponibilizada aos compradores. Frize-se, neste momento, que em 7 de junho de 22, eu trouxe para a deliberação o pleito subsidiado das interessadas, no sentido de autorizar as alterações de característica técnica das quatro usinas, no sentido de permitir a sua instalação em área contígua ao TE. Na ocasião, o colegiado por unanimidade dos votantes decidiu autorizar essas autorizações de características técnicas. De acordo com as informações apresentadas à SFG por meio do relatório de acompanhamento do empreendimento de geração de energia elétrica Rapel e por correspondências protocoladas em junho de 22, o início da montagem eletromecânica das quatro usinas já iniciou o que naturalmente Todos observaram na apresentação técnica da SFG. Destaco que no dia 24 de junho foi realizada a ação presencial de fiscalização em Cuiabá, coordenada pela SFG com apoio da Agência Estadual de Regulação dos Serviços Públicos, delegado do Mato Grosso, com o intuito de verificar as instalações. E aqui as imagens e a apresentação da SFG, da SFG traz um contexto melhor do que eu escrevi aqui. Na sequência, a SFG, por sua vez, ponderou que, embora a previsão do último relatório. Considere as usinas previstas para entrar em operação ao longo do mês de agosto e 22, o agente trabalha para concluir suas obras ainda no mês de julho. A equipe de fiscalização constatou que há várias frentes de trabalho e um grande contingente de funcionários em campo. A fiscalização pontuou ainda mais que os desafios aos agentes ainda precisam superar a conclusão das usinas. Nesse sentido, desde que superados os desafios pelos agentes, a conclusão da implantação das usinas inicialmente vencedores, até o limite de 90 dias do início, do suprimento previsto no PCS, do PCS me parece atender ao princípio do certame. Isso porque, ao concluí-los e torná-los disponíveis ao SIM, haverá expansão da capacidade instalada total, atingindo o objetivo principal do PCS. Aqui, senhores, não sei se eu me fiz entender, mas nós vamos estar com para além da UTE Mário Covas, nós vamos ter ainda todas essas outras usinas, assim como os senhores viram, montadas, agregando energia ao sistema. Importante destacar que, Agregando energia, não, agregando possibilidade de injeção de energia ao sistema. Importante destacar que, desde o requerimento com pedido de medida cautelar, as requerentes já afirmaram que cumpriram o cronograma contratual. Prova disso que solicitaram alterações das características técnicas dos empreendimentos originalmente ofertados no PCS. Assim, tendo em vista que os empreendimentos serão concluídos dentro do prazo limite do PCS. Entendo afastada a hipótese de que a assunção das obrigações pela UTECOIABÁ seria meramente uma alternativa de as interessadas a afastar a rescisão contratual prevista no PCS. E aí, senhores diretores, no decorrer da instrução desse processo, a gente se deparou com, com uma questão que foi muito uma retórica colocada no setor: que a gente não precisa dessa energia, o que naturalmente ninguém consegue escrever isso. E que, eu me deparei com a finalidade da ANEL, que não é buscar rescisão de contrato. A nossa finalidade é cumprir os contratos e injetar energia no sistema. A nossa finalidade é tirar as barreiras do caminho. A nossa finalidade é fazer aquilo que a gente sempre fez aqui. A gente tem hoje um processo na pauta, até da Lavra, do Dr. Giacomo, que nós julgamos São Roque. Uma usina com atraso considerável no sistema. O que, que a gente sempre fez? A gente sempre possibilitou a entrada dos empreendimentos. Nós nunca ficamos caçando caminhos para rescindir contratos, porque não é o objetivo dessa casa e não é o objetivo do formulador da política pública. Ainda nessa senda, é necessário relembrar a governança do setor elétrico, pois não cabe ao regulador aferir a necessidade conjuntural ou mesmo estrutural dos recursos energéticos. Portanto, seria inoportuno pensar que o que se busca como princípio basilar do julgamento é a resolução do contrato por supostas alegações que a energia, hora contratada, não é mais necessária. Pelo contrário, a baliza do regulador é que os contratos possuem um horizonte de quatro anos e que é uma energia necessária ao sistema. Diante desse cenário, e apesar. E apenas para ilustrar algumas alternativas que exercitariam o melhor convencimento para o caso em tela, passo a vislumbrar a possibilidade de, após a conclusão e disponibilização das quatro usinas, ao sim, nos moldes da proposta vencedora no PCS, a ser confirmada pela SFG, os compromissos serem atendidos pela Autoria Coiabá, o que, que nós teríamos? Nós teríamos essas quatro usinas, cumprindo o contrato, atendendo todas as diretrizes, atendendo todos os formalismos e. Nesse cenário, ao mesmo tempo que os empreendimentos propostos originalmente possam agregar capacidade e potência, ou seja, o objetivo de agregar novos recursos energéticos é atingido, observa-se a vantajosidade da proposta mais eficiente com relação ao teco e Abá, nos termos que avaliei quando da concessão da medida cautelar. Assim. Ainda que as nossas balizas fossem buscar efetivamente alternativas à resolução do SE, as quatro usinas sendo concluídas e disponibilizadas ao sino limite do PCS, a assunção dos compromissos pela EUTEC-UEBA traz benefícios ao consumidor, ao mesmo tempo que o objetivo, que o objetivo de agregar novos recursos energéticos é atendido. Nesse sentido, cabe reafirmar a vantajosidade da proposta e verificar qual é regulatoriamente a melhor alternativa para que essa assunção seja possível. Como trazido pelas áreas técnicas, excepcionalmente o contrato de energia de reserva é vedada a substituição de energia a ser gerada por usina comprometida no certame por outra usina. Acredito também que não se enquadra no caso. Deste modo, a simples geração da de energia da Uteco para substituir a energia gerada pelas quatro usinas do PCS, encontra óbice nas regras contratuais. Entendo que, no caso do PCS, a intenção de incluir tal cláusula seria também a de afastar a possibilidade de que não fosse agregado novo recurso energético ao sim. Assim, aparentemente a substituição da energia que deveria ser deveria a ser gerada pelas quatro usinas pela energia a ser gerada pela o Cuiabá, poderia não ser possível não era, não era só água não só lembrei da Elisa. Por outro lado, duas reflexões merecem ser feitas. O edital do certame não impede que haja alteração de característica técnica dos empreendimentos vencedores, desde que não ocorra, de acordo com a interpretação já consolidada, a majoração da receita associada aos respectivos contratos. Aqui eu devo lembrar a decisão que foi tomada por todos nós quando nós tivemos alterações de característica técnica, onde nós limitamos a questão das alterações a questão comercial do BID. Não existe vedação para que, por exemplo, sejam utilizados equipamentos já utilizados por outros empreendimentos, uma vez que não há no arcabouço regulatório e nos dispositivos legais que norteiam o certame a obrigação de que os equipamentos devam ser novos sem uso anterior. E aqui lembro é, algumas conversas que tive com o Dr. Elvio, onde ele colocou que durante o período que ele teve na SCG ele nunca saiu procurando nota fiscal de nenhum agente gerador para saber se as turbinas eram novas ou velhas. O edital também possibilita que os contratos referentes às usinas do mesmo titular tipo sejam consolidados no último, no único contrato. Dessa forma, seria hipótese factível a alteração das características técnicas de um dos quatro empreendimentos vencedores, de modo a utilizar os equipamentos e até a configuração da Outeiro Desde que a outorga desse empreendimento fosse revogada. E aqui eu rememoro algo que aconteceu com a William Jona A William Jona para a questão da crise hídrica, de um dia para a noite, nós revogamos e brotou uma nova outorga. Não para efeito do PCS, mas para efeito efeito do período de escassez hídrica. O que, naturalmente, aqui a gente pode imaginar. Aqui apenas um exercício de possibilidade. Recordo que os bens móveis do empreendimento termoelétrico autorizados são de livre dispor do agente de geração, titular da outorga. Na sequência, os contratos das quatro usinas, dos quatro empreendimentos, passariam a ser supridos apenas por um, tendo em vista estarem outorgados ao mesmo grupo econômico, apenas para efeito de exercício. O uso do equipamento do empreendimento revogado já foi autorizado pela Anel anteriormente. A única restrição é que se estabeleceu foi que as condições ofertadas no certame fossem mantidas com alteração da proposta ou fossem melhoradas. Vê-se, então, que nessa hipótese factível não haveria descumprimento nenhum da regra de editalícia e a assunção proposta pelas interessadas seria realizada por meio da revogação da outorga da UTE seguida da alteração de característica técnica de pelo menos um dos empreendimentos e, posteriormente, o empreendimento das quatro, dos quatro contratos, por esse empreendimento alterado, o que tem previsão contratual. Essa solução regulatoriamente factível agregaria menos recursos energéticos, a meu ver, que é a alternativa que entendo razoável de conclusão das, dos quatro empreendimentos, com a respectiva disponibilização assim e a assunção dos compromissos do PCS pela Uteco e iaba Veja, na hipótese regulatoriamente possível, a Uteco e a deixaria de existir enquanto na alternativa que vislumbra razoável, ela se mantém concomitantemente com as demais quatro usinas, agregando potência necessária de forma a atender a finalidade do certame. A solução que proponho tem ainda custo administrativo menor que a solução hipotética. Nesse segundo caso, seriam necessários pelo menos três processos a serem instruídos, ao passo que o afastamento da cláusula do SE, cujo resultado fático seria quase idêntico, a meu ver, com a diferença apenas de que, na segunda opção, mais recursos energéticos serão agregados ao sim, pode ser decidido nessa assentada. Veja, senhores diretores, que aqui, caso o agente. Decidisse por essa opção após a entrada das quatro usinas, ele estaria isento de ofertar qualquer desconto no processo. Perderia, sim, talvez, um, alguns meses fazendo essa operação, mas não seria obrigado a ofertar, ou não estaria talvez ofertando nenhum desconto como a solução que ora se analisa desse modo, entendo possível o afastamento da cláusula do CER para que a alternativa trazida no presente voto possa ser consubstanciada, desde que os quatro empreendimentos originalmente vencedores sejam concluídos dentro do prazo limite do PCS. Agora, passo à análise da vantajosidade da proposta aos consumidores. Da vantajosidade da proposta aos consumidores, a AMBA propôs condições de operação da UTEA Cuiabá que, em sua visão, trariam benefícios adicionais ao consumidor e, portanto, se constituíam como elementos favoráveis à concretização da operação proposta. E aqui, senhores diretores, a gente está trazendo as dois empreendimentos ao mesmo patamar. Agora, a gente está dizendo o seguinte, a AMBA cumpriu os contratos e entrou com as quatro usinas. E ela está ofertando uma outra usina em área contígua para entrega de energia em condições de segurança e de preço mais interessante para o consumidor. Quanto a. Quanto à avaliação do pleito em sede de medida cautelar, a diretoria entendeu que a abordagem mais adequada seria tratar o Teoc babá como equivalente à exata justa posição das quatro usinas originalmente vinculadas ao PCS, ou seja, em termos de potência instalada, montante de energia a ser gerado, sazonalização, inflexibilidade e todos os demais parâmetros relacionados à operação da usina foi determinado que a operação da UTEC deve simular perfeitamente a operação ofertada pelos agentes quando se sagraram vencedores do PCS. Como a UTEA Cuiabá possui potência instalada superior à soma das usinas atrelada ao PCS e a ampliação da potência instalada acarretaria aumento de receita variável negociada no certame, o que é expressamente vedado no edital, a diretoria definiu ainda que, conforme julgado nos casos da Carquei, da UTEA por sud 1 e 2, seria permitido ao agente gerador aumentar a capacidade da usina desde que não ocorra aumento da receita variável. Dessa maneira, foi determinado a Câmara de Comercialização, no âmbito de contabilização e liquidação da energia gerada pela usina, limite a geração horária da usina passível de ser remunerada por custo variável unitário de que tratam as subcláusulas 6.3, 7.7.2 do C. A teto igual à soma das potências instaladas originais das usinas multiplicada pelo fator de capacidade, com referência no centro de gravidade incluindo perdas internas, com desconto de eventual inflexibilidade contratual horária. Ainda o colegiado definiu ajustes adicionais visto que não se tratou de um aumento de potência instalada de uma mesma usina, mas sim da substituição de quatro usinas por cuja potência instalada supera a soma total das usinas. Assim como as quatro usinas atreladas ao PCS possuem CVU, índice de custo-benefício e receita fixa unitária diferente, foi acatada a sugestão das requerentes, que constituem definir para a operação da Altea Coiabá parâmetros equivalentes ou mais vantajosos ao da usina original mais benéfica ao consumidor. Nesse sentido, a Altea foi autorizada a operar com CVU de R$ 616,03 que é o equivalente da Edilux 10, o mais barato entre as usinas originais, e ICB de R$ 1.594,84, também o mais barato entre as usinas originais, e com receita fixa unitária na ordem de R$ 1.761,00 o megawatt-hora, valor proposto pelas interessadas, e R$ 22,82 reais o megawatt -hora megawatt-hora inferior à média ponderada entre todas as usinas no valor de R$ 1.784. Desse modo, em face do valor da receita fixa unitária proposta, a solução dada em sede de Mida Cautelar foi além de limitar a operação das condições comerciais do, le do leilão, pois já implicou ganho ainda maior e substancial para o consumidor. Na proposta do agente, são levantados três itens para os quais é valorada a vantajosidade aos consumidores. Resumindo, no parágrafo da carta que eu tenho que fazer essa correção, do pleito originais: quais sejam? Redução da receita fixa total, redução das tarifas pagas pelos demais usuários da Energisa Mato Grosso e aumento da receita a ser oferida pelos usuários de energia de reserva. Conforme se pode verificar a escolha dos parâmetros acima referenciados para a operação da usina, geraria inicialmente na visão dos agentes uma redução de custos ao consumidor estimada na ordem de 238 milhões devido à redução de receita fixa da geração. A ordem de grandeza desse ganho foi confirmada em análise elaborada pela SRG e pela SRM, conforme consta no memorando número 30 que atesta uma vantagem na ordem Ordem de 230 milhões. Por outro lado, o benefício estimado pelo agente de 232 milhões, devido ao pagamento de adicional de encargos de uso do sistema de distribuição, não é, ao meu ver, de fato, um benefício a ser. Percebido pelos consumidores da energia da Mato Grosso. Isso porque, devido à atual situação de acesso temporário da Hotel Coabá, a alteração contratual refletirá em grande parte apenas na parcela B da distribuidora. É risco de mercado a concessionária que pode trazer ganhos ou reduções de receita dessa parcela. Essa percepção foi confirmada pela, SG, pela SGT no memorando 135 de 2022. Quanto ao último item, farei as ponderações que julgo pertinente na sequência. Em sua nota técnica 74 as superintendências avaliariam, avaliaram as condições de operação originalmente proposta pela AMBA para o Tecoiabá. Além das além dos quesitos avaliados em sede de medida cautelar, o principal ponto da proposta do agente se refere à alteração dos parâmetros de sazonalização e inflexibilidade da usina. Nesse sentido, a AMBA sugeriu que a utilização do Tecoiabá proporcionalizaria maior disponibilidade de potência de cerca de 480 megas frente aos 343 das quatro usinas originais, bem como maior capacidade de sazonalização, com priorização de geração durante o período seco, seco e mantendo-se aproximadamente, em sua manifestação regional, o nível de inflexibilidade média anual da ordem de 325,7 megas médios originais. A tabela 1 apresenta os valores dos montantes mensais da inflexibilidade. A empresa justificou a proposta na linha de que o ICB teórico, nessa condição de substituição, seria mais benéfico aos usuários de energia de reserva do que da contratação original das quatro usinas. As superintendências avaliaram a questão sobre a ótica do inciso 3, 4 oito do parágrafo 2 do artigo 4 da portaria do MME, e mostraram que a configuração proposta altera a matriz de risco percebida pela CONER no mercado de curto prazo, com implicação no processamento dos contratos e potenciais modificações na receita fixa e variável negociadas, assumida pelos consumidores, nos termos da nota técnica 74. E aqui eu vou apenas explicar o que, de certa forma, as áreas encontraram como um ponto. De atenção. Quando a gente flexibiliza essa energia, a gente joga um maior volume de energia para o segundo semestre. E as áreas técnicas identificaram o seguinte ponto: ok, se a gente flexibilizar, a gente vai estar flexibilizando contratualmente. E se o consumidor, por uma situação atípica, precisar dessa energia no primeiro semestre? O consumidor vai pagar a CVU e isso pode sair caro. O que nós fizemos? Nós remetemos isso para a Câmara de Comercialização, para a Câmara de Comercialização calcular isso. Mas, em conversa com as áreas técnicas, a gente tomou a seguinte solução. Por quê? Num primeiro momento, as áreas técnicas dizem o seguinte: resumidamente, explicaram que não é possível garantir que a proposta dos agentes para alteração da sazonalização da inflexibilidade da usina seja benéfica ao consumidor, embora reconheçam que, Prover o um ANS de mais flexibilidade na utilização dos recursos energéticos ao longo do ano é positivo à operação do SIM. As superintendências explicaram que, em caso de despacho da UTE por ordem de mérito nos meses do período úmido, sem que haja inflexibilidade alocada em tais meses, a geração ocorreria de modo que os consumidores perceberiam o CVU da usina, mitigando, eliminando ou mesmo superando os ganhos percebidos pelo consumidor por não ter havido geração flat nesses meses. Ao custo da inflexibilidade. Em face da decisão em sede de medida cautelar e da análise efetuada pela superintendência, a Ambra apresentou nova argumentação sobre essa questão. Segundo a gente, o percalço suscitado simplesmente não existe. E aí ela traz a questão relacionada aos últimos despachos, mas o que, enfim. Merece uma atenção: é que, sob a ótica da AMBA, a inflexibilidade pode ser tratada como uma característica técnica da usina e, portanto, pode ser alterada de acordo com a premissa, permissão dada pelas portarias 481 e número 24 e 21, 481 de 18 e 24 de 2001, e na forma definida na portaria 101. Ainda sob a ótica do agente, a análise da proposta de sazonalização da inflexibilidade quanto à sua vantajosidade para o consumidor envolveria o emprego da própria metodologia do ICB, cujas projeções de preço de liquidação da diferença, já realizada pela EPE, estão apresentadas conforme informe técnico EPE 118 de 2020. Só um pouquinho, senhores. Compreendo as argumentações do agente e entendo que parece razoável supor que, se a inflexibilidade da usina for alocada no período seco do ano, a Coner consumidor poderia ter benefício do PLD tipicamente mais elevado nesse período. Para ilustrar a questão, os gráficos 1 a 5 abaixo, elaborados com valoroso apoio da Câmara de Comercialização, mostram o comportamento do PLD em cinco cenários diferentes, avaliando como se daria a geração da Uteco Goiaba em duas situações de alocação de inflexibilidade de geração: flat Conforme originalmente contratado no PCS e concentrada nos meses secos, como proposto pela AMBA. Aqui a gente mostra todos os benefícios possíveis nos cenários. O horizonte analisado possui características semelhantes aos períodos do contrato PCS, contendo quatro segundos semestres, ou seja, períodos secos, e três primeiros semestres, ou seja, períodos úmidos. É importante pontuar que em 2014 o PLD teve quase todo ano no teto 822 por uma questão muito atípica e que essa situação estressada perdurou até junho de 15, quando o PLD teto era 388 em média. Além disso, houve registro de PLD elevado no início de 2019, aqui rememoro aos senhores aquela questão das comercializadoras, e por óbvio, no segundo semestre de 2021, porém apenas em fevereiro de 15 e agosto de 2021, a Uteco e a Bá, com o CVU pleiteado, teria sido despachada. Em resumo, a CCE, conversando com a gente, se a gente modulasse isso, a gente teria o que apontou as áreas técnicas apenas esses dois eventos, ok? Mas ainda tendo esses dois eventos, nós resolvemos por estabelecer um modelo de negociação onde que, por mais que a gente traga o benefício para o consumidor para o segundo semestre, onde a Coner vai liquidar a PLD, em ambiente de PLD um pouco mais interessante para a Coner, a gente trouxe a seguinte conotação no voto de que a, além desse benefício que o consumidor vai ter caso ocorra o que as áreas técnicas detectaram como possível esse risco ele continua sendo do gerador ele será obrigado ele será chamado a gerar em que pese a gente tá com a vantajosidade da inflexibilidade concentrada no período seco do quadro, percebe-se que a operação ajustada com a inflexibilidade concentrada no período seco do ano é mais vantajosa para a CONER. Em todos os casos, a conta termina o período com saldo superior ao saldo final, no caso de operação de referência, com diferenças variando entre 182 milhões a 556 milhões para os cenários simulados. Como dito, a questão é probabilística e o ganho verificado com o teste aplicado ao período passado não implica necessariamente ganho para o período real de contratação do PCS. No entanto, há que se reconhecer que é bastante razoável supor que a operação ajustada é mais benéfica ao consumidor. Pois é mais plausível pensar que a geração da usina seja mais necessária ao sistema em períodos secos do que em períodos úmidos. Essa suposição foi confirmada pelo teste aplicado aos cinco períodos escolhidos calculados pela CCE. Essa suposição também é reforçada pelo MME na concepção do leilão para a contratação de energia de reserva na forma de energia de 2022. Vejam que a portaria número 46, que estabelece as diretrizes e sistemática do leilão, já modulou a inflexibilidade em 35% nos primeiros meses do ano, jogando os 65% para o segundo semestre vê-se que o MMA em seu papel de formulador da política pública para a contratação de energia de capacidade define um montante máximo de inflexibilidade que pode ser alocado nos meses úmidos, 35%, conforme se extrai da nota técnica número 46 aqui eu cito. Essa concepção de contratação com maior porção de inflexibilidade concentrada no período seco do ano é resultado do constante aprimoramento levado a cabo pelo MME e pelas demais instituições setoriais no processo de contratação de energia e potência para o sistema via leilões. Mais especificamente, o aprimoramento em CERN é decorrente das experiências vivenciadas no primeiro leilão de energia de reserva de capacidade, realizado em 21 de dezembro, e no próprio PCS. Destaco um ponto que julgo relevante. Considerando essa sazonalização proposta pela AMBA, no primeiro ano, o agente vai entregar mais energia do que o previsto por conta da alocação da inflexibilidade. Entretanto, entendo que, tendo em vista o caráter de flexibilização contratual que proponho, o agente não pode receber mais da receita por isso. Além disso, cabe destacar que não há que se confundir a geração por inflexibilidade nos meses em que a usina estiver de fato em operação com aquela geração por inflexibilidade não entregue no período de 1º de maio até a entrada da operação da Edilux. Todas as requerentes, ou seja, não cabe falar em afastação de qualquer penalidade contratual ou editalência decorrente do atraso na implantação das usinas com base na entrega de geração no primeiro ano do contrato. No entanto, como apontado pelas áreas técnicas, não é possível prever com exatidão vantagens para o consumidor em um cenário de operação futuro com base em dados operativos dos anos anteriores ou com base em configurações típicas do sistema. Em algumas épocas do ano. Assim, entendo necessário ajustar a proposta da AMBA a fim de neutralizar todos os riscos para o consumidor. Ou seja, o consumidor, nessa inflexibilização, a gente elimina o que as áreas técnicas apontaram. A inflexibilidade se jogará para o segundo semestre, mas, caso seja necessário, a empresa será obrigada a entregar energia no limite das condições de originais do contrato em regime de inflexibilidade flat. O que proponho se resume a alocar ao gerador o custo da geração da usina nos períodos em que, haja que não haja inflexibilidade, bem como eventuais custos acessórios decorrente de tal geração. Nesses casos, a Coneca haverá arcar com o custo da geração até o patamar contratado do PCS. Todos os demais custos devem ser arcados pelo agente. Em caso de despacho por ordem de mérito da e Cuiabá no período úmido do ano, quando não há inflexibilidade suficiente alocada, cabe ao gerador atender os termos do despacho do ANS, arcando com todos os custos acima dos referentes ao menor valor entre a geração por inflexibilidade e a geração por ordem de mérito. Não haverá, portanto, nenhum custo decorrente do CVU para o consumidor. Ou, caso não tenha condições de atender o despacho do operador, deve arcar com o custo de geração e de energia equivalente de acordo com o CVU da última usina despachada por ordem de mérito aqui somente para explicar essa contextualização, caso ele venha a ser chamado a gerar ele não consiga entrar, ele arcará com o custo do sistema. A gente em conversa com a SRM, a, a em priori a determinação era apenas para gerar, mas caso não consiga gerar, a gente chegou que a melhor é, chegamos à seguinte conclusão que a melhor encaminhamento é caso ele não consiga gerar o operador vai usar o recurso de última instância que tiver no sistema e ele vai ter que arcar conforme determinação no voto em caso de geração por ordem de mérito em determinado mês a maior do que a inflexibilidade declarada, o respectivo montante a maior deve ser subtraído da inflexibilidade alocada para os meses seguintes do contrato, na proporção dos valores de inflexibilidade desses meses. Ou seja, em caso de geração por ordem de mérito, situação em que o agente será remunerado como se estivesse gerando por inflexibilidade, a geração por inflexibilidade a maior deve ser descontada do período restante do contrato, diluída entre os meses futuros, de forma a não haver no período do contrato, como um todo, remuneração de geração por inflexibilidade a maior do que a contratada no PCS. A rolagem da alocação da inflexibilidade descrita acima tem apenas uma exceção, referente ao ano de 22. Nos meses de agosto a dezembro desse ano, a geração resultante da sazonalização proposta pela AMBA leva uma geração total no ano de 22 maior que a geração prevista no contrato. Nesse período a receita a ser percebida pelo agente não pode ser maior do que a prevista para o mesmo ano na contratação das usinas originais, como já afirmei anteriormente. A receita a ser percebida pelo agente deve ser limitada à receita correspondente ao volume Inflexível contratado de 325,7 médios, multiplicado pela nova receita fixa unitária. A sazonalização proposta não pode alterar esse montante financeiro. Qualquer custo adicional que possa vir a ser percebido pelos consumidores decorrente da sazonalização deve ser arcado pela AMBA. E, por fim, nos meses em que a inflexibilidade declarada for menor do que as 325,7, a UTE não poderá ser declarada indisponível por falta de combustível para fins de programação do despacho do ANS. A sazonalização proposta pela requerente deve ser mantida para todo o período do contrato sem possibilidade de alteração. Diante desses ajustes, avalio que a geração de energia por meio da e ABÁ é vantajosa para o consumidor em relação à geração por meio das usinas já citadas, pois geraria uma redução de custo estimado na ordem de 230 milhões ao longo do período do contrato, devido à redução da receita fixa de geração a partir da proposta de redução de receita fixa unitária. Esse ganho não agrega nenhum risco ao consumidor. Nesse sentido, solicitei a AMBA que avaliasse a possibilidade de reduzir ainda mais a receita fixa unitária no período original correspondente ao R$ centavos por megawatt hora para que esse benefício ao consumidor pudesse ser ampliado. Em resposta, a empresa afirmou reavaliado as condições de proposta e propôs receita fixa unitária na ordem de R$ 1.734,00 aproximadamente, o que representa uma redução na ordem de R$ 49,25,00 em relação à média ponderada da receita unitária das usinas vencedoras do certame. E aqui faço justiça que isso aqui foi após uma conversa que nós temos com, tivemos com o assessor do Dr. Elvio, Dr. Colli, que... Falou sobre a eficiência dessas usinas. Diante dessa nova receita, o valor de redução do montante total do contrato mais que dobra em relação ao valor inicialmente estimado pela requerente, cuja ordem de grandeza tinha sido confirmada pelas áreas técnicas, podendo chegar à casa de 500 milhões de reais. Já em relação à proposta de sazonalização da inflexibilização, entendo que o ganho. É de fato incerto e depende do cenário de CMO dos próximos anos, mas me parece provável de ocorrer, ao passo que com os ajustes que proponho, tem os riscos ao consumidor todos neutralizados. Além desses elementos de vantajosidade, destaco o aumento da confiabilidade do suprimento, uma vez que a UTEA Cuiabá já foi plenamente testada e não estaria sujeita à curva de banheira e porque a usina possui 480 megas de disponibilidade máxima, patamar superior à soma das potências instaladas das usinas, hora que estamos a substituir. Por fim, além desses itens estritamente relacionados à operação eletroenergética do SIM, destaco outras vantagens elencadas, o que aqui, naturalmente, foi o um motivo de eu citar a, a carta da ARIAE. O consumo de gás natural da UTEA Cuiabá se comprometido com o PCS, atuaria como âncora para a expansão do fornecimento de combustível no estado do Mato Grosso. Ainda, segundo a AMBA, além de endereçar a demanda do gás natural atualmente reprimida no estado, a ampliação, que pode ser viabilizada pelo estabelecimento como âncora do consumo, também tem potencial de atrair novos geradores termoelétricos a gás natural para a região, os quais, diante da capacidade ampliada de transporte, teriam menores custos e prazos para implementar seus empreendimentos como resultado seria proporcionado maior participação dessa fonte de geração o qual tende a ser mais barata e menos poluente que outras alternativas fósseis inseridas na nossa matriz assim Ainda, segundo a AMBA, também sob a perspectiva do desenvolvimento econômico, a alternativa proposta se mostra mais vantajosa do que a geração de energia por meio das plantas originais. Haveria benefícios ambientais significativos, isso porque os equipamentos de geração adquiridos, com vista à implantação das quatro UTE, apresentam taxas de emissão de óxido de nitrogênio exponencialmente maiores que as taxas de equipamento já. Dos equipamentos já instalados no TER, o que naturalmente, senhores diretores, em que pese ser afirmações da usina, eu corroboro integralmente. Interesse público com atendimento pleno das obrigações assumidas pelas interessadas. Como se vê, existem requisitos de natureza formal que obstacular. Obstaculizariam a assunção dos compromissos das usinas pela Alteco e Abá. A conclusão que cheguei ao final da sessão 2.1 enseja pelo menos o afastamento da cláusula 4.4 do respectivo C. Por outro lado, como explorei na sessão 2.2, na sessão vislumbro benefício da proposta para a modicidade tarifária. Assim, convém de tecer breve comentários. Breve, Breves comentários a respeito da relação entre os princípios administrativos e a necessidade de vinculação ao edital da licitação e seus respectivos anexos. A lei de licitação versa que a proposta que desviar do pedido do edital deverá ser desclassificada de acordo com o CISUM do artigo 48 da 866. Esse princípio tem por objetivo que a administração, bem como os licitantes, não se afaste dos ditames fixados no ato convocatório. Convocatório. Em que pese esse entendimento, não se deve desconsiderar o interesse público envolvido. Se está se tratando de um produto superior e com o mesmo valor licitado, o princípio da vinculação ao instrumento convocatório não pode afastar o princípio da economicidade. As regras editalícias devem ser interpretadas de forma restritiva desde que a administração pública não seja prejudicada. Deve ser analisar se a divergência apresentada altera a essência do produto que a administração pretende adquirir. No que se refere à potência instalada, montando de energia a ser gerado, sazonalização, inflexibilidade e todos os demais parâmetros relacionados à operação da usina, a e Cuiabá cumpre todos os requisitos necessários e ainda apresenta um requisito de sobra. Importa também destacar e transcrever aqui o julgado do STJ no mesmo sentido que ora defendemos. fizar Fisac defender, devemos aqui observar. Também o princípio da eficiência, que corresponde ao dever da boa administração. Por vezes, a vinculação estrita ao edital apresenta-se inviável ou, como no caso aqui analisado, menos eficiente para o sistema interligado nacional. Nesse caso, o princípio da eficiência vai além da legalidade, impõe que o agente público não se limite à literalidade do edital, mas busque a satisfação do interesse público e os resultados para o processo licitatório. E aqui eu devo rememorar que esse é um procedimento que já iniciou com. Todas as flexibilizações possíveis. Assim. Entendo que desde as quatro usinas vencedoras do PCS sejam concluídas e tenham suas energias disponibilizadas ao sim até o prazo limite definido no certâmico, ou seja, 90 dias a partir do início do suprimento, é possível sim a assunção por parte da UTE Coiabá das obrigações assumidas por elas, uma vez que a interpretação restritiva das regras editalícias impediriam a observação dos princípios da economicidade que vislumbro presente nas propostas das interessadas. Para tanto, entendo-se razoável o afastamento da cláusula 4.4 para permitir essa. Essa assunção. Esse afastamento apenas se justifica porque, conforme explanei na seção 2.2, a assunção se dará em condições benéficas ao consumidor e os riscos associados serão assumidos integralmente pelas interessadas, mitigando assim a possibilidade de exposição do consumidor ao cenário indesejado. Importa, por fim, destacar que esse afastamento que proponho de modo algum fragiliza o robusto processo licitatório que o setor elétrico tem conduzido ao longo dos anos, por meio dos leilões tradicionais de contratação de energia nova e de energia de reserva. O PCS, em que pese ter sido modelado utilizando os princípios basilares consolidados no processo licitatório do segmento de geração, foi pensado e desenhado diante de circunstâncias excepcionais para os quais a urgência se impunha, tendo sido simplificado ao máximo para que a contratação pudesse ser ao mesmo tempo expedita e tempestiva. A quanto às disposições finais, na manifestação complementar, as, as interessadas trazem proposta adicional que consiste em reduzir a inflexibilidade total declarada pelo PCS, em que pese entender que essa proposta pode ser benéfica ao consumidor por permitir a redução de custo de contratação relativa aos contratos PCS, penso que ela extrapola a competência da ANEL em decidir isso porque afeta volume de energia contratada pelo MME. Nesse sentido, caso seja proposto algum tipo de mecanismo de redução dos volumes contratados pelo poder concedente, o pleito de redução da inflexibilidade pode ser levado para avaliação ao MME e aos agentes. Diante do exposto, tem-se que o resumo dos três eixos em que a proposta de substituição das UTS pela Alteco e se mostra vantajosa mostra vantajosidade ao consumidor em aproximadamente 500 milhões, referente à diminuição da receita unitária, estimativas variando entre 182 a 556 milhões de resultado maior a Coné, e vantagens não quantitativas no âmbito da regulação do setor elétrico relacionado à redução de impacto ambiental, sem falar na questão do desenvolvimento dos do mercado do gás no Brasil, sobretudo no estado do Mato Grosso e região. Concluo, portanto, ser cabível o do deferimento dos pleitos, feitos os ajustes que propus, condicionado a eficácia e finalização da implantação e a disponibilização das quatro usinas originalmente vencedoras nos termos da resolução 583 de 22 de outubro de 2013. Nesse sentido, mantido os princípios basilares da cautelar concedida e considerando que consta no processo traço 48. 10 voto por manter a cautelar concedida para autorizar a assunção pela Usina Termelétrica Cuiabá das obrigações assumidas no âmbito do PCS 1 de 2021 pelas Usinas Termelétricas Edilux 10, EPP 2, EPP 4, Rio de Janeiro 1, Condicionar a eficácia da decisão à conclusão da implantação e a disponibilização, ao sim, nos termos da resolução 583, de 22 de outubro de 2013, das usinas termoelétricas. É de Lux 10, EPP2, EPP4, Rio de Janeiro 1. No prazo limite definido na cláusula 15,9 do respectivo edital, afastar a aplicação das cláusulas 4.4 dos respectivos contratos de energia de reserva, determinar que os ser sejam agregados em um único. Nos termos da cláusula 15.6 do edital do PCS número 1 de 2021, determinar que as condições contratuais da Uteco especialmente potência instalada, montante de energia a ser gerado, sazonalização deve ser estabelecidas comercialmente como equivalente à operação conjunta das usinas originalmente ofertadas no PCS e que a Uteco e opere com CVU de R$ 616,03 e CB de R$ 1594,84 e receita fixa unitária de R$ 1734, sete centavos megawatt-hora, mantido os índices de atualizações originais da UTE de Lux, com exceção às seguintes disposições que deverão ser cumpridas pelo agente. Estabelecer a sazonalização do montante de inflexibilidade total para todo o período do contrato, conforme valores apresentados na tabela 1. A geração de energia realizada por ordem de mérito acima dos montantes de inflexibilidade sazonalizados deverá ser paga pela Coné ao agente gerador ao menor valor entre o CVU da UTE e a receita fixa de combustível e os mesmos montantes energéticos deverá ser descontado dos montantes de inflexibilidade pelo restante. Do do período contratado de forma proporcional aos montantes sazonalizados. O montante energético tratado no item 5.2 será descontado dos montantes de inflexibilidade restante até o limite do contrato e, posteriormente, o gerador não fará jus à receita de combustível caso haja necessidade de geração por ordem de mérito até o término do contrato. Caso a Uteco e ABA não atendam o despacho de geração por ordem de mérito. O agente gerador deverá efetuar o pagamento em favor da CONE do montante de energia não gerada multiplicado pelo maior CVU entre as usinas termoelétricas despachadas por ordem de mérito no respectivo período e não haverá afastamento das penalidades previstas na cláusula nona do SE e será mantida a obrigação de inflexibilidade do restante do contrato. É o voto, senhores diretores. Bom, pela ordem pelo avançar da hora foi sugerido um intervalo depois dessa leitura desse voto. Parabeniza aqui o, o diretor relatou pela pela completude do voto, mas acho até que para privilegiar o bom debate é bom a gente a gente fazer esse intervalo, né? Porque saco vazio não para em pé, então é bom a gente estar... Tá... É bom a gente estar... Tá, tá... É, fazer esse intervalo para continuar a deliberação. Pergunto se todos concordam. Então, faremos o intervalo e retornamos às 15 horas, pode ser? Então, tá. Boa tarde, bom almoço a todos.